Fala galera do canal Super Exatas, aqui quem fala é o Xande e hoje eu tô aqui com o monstro, o bicho, o uh, cara, <laughs> Lisa! Fala aí cara, beleza? E aí meu bom, tudo bom? Ah mano, só vão aqui, eu tenho que trocar aqui a telinha, não sei... Pô, e esse casaco aí cara? Qu -qu Quando que eu vou ganhar um desse presentes? De presente? Ué, mano, sei lá, se quiser eu te mando pro Sedex. O boné eu tenho, o boné eu tenho, mas cadê o casaco? <laughs> Casaco também quero, tem que ter kit completo, cara. Tem o boné, tem a garrafinha, mas pô, tá faltando casaco. Então, pessoal, eu e o Luiz do canal Virando Olímpico resolveremos 15 questões de matemática do ITA 1990. Se curtiu a ideia, deixe seu like no vídeo. Se você ainda não conhece o canal Virando Olímpico, vale a pena conhecer um canal excepcional para ITA, M, concursos militares e Olimpíadas. Muitos conteúdos espetaculares, várias demonstrações, etc. Tenho certeza que todos vocês vão gostar bastante. Você encontra o link na descrição do vídeo. Então inscreva-se no canal Virando Olímpico realmente um canal excepcional. Eu sou fã, sou inscrito, sininho ativado, enfim, tudo mais, porque são conteúdos realmente muito relevantes. Beleza? Como eu disse para vocês, resolveremos 15 questões. A partir da questão 6, ou seja, 6, 7, 8, 9, 10, assim por diante, até a questão 20. Aqui no canal já tem a resolução das 5 primeiras questões, ou seja, 1, 2, 3, 4, 5, enfim. Tá aí no canal, na playlist. Tá passando agora um card aí pra você, beleza? Bom, o Luiz resolverá as questões pares e eu resolverei as questões ímpares. Muito obrigado e eu desejo uma ótima videoaula para todos nós. Tamo junto! Valeu, Xandinho! Vamos agora finalmente começar a prova Ita 1990, segunda parte, agora a questão 6. E, rapaz que questão cabaço. eu achava que ela era mais tranquila eu falei ah não essa vampa não ela realmente é muito chatinha mas vamos embora mas aí tá né tá no cronograma nada que a gente não espera e Brasil vamos embora a questão é a seguinte seja p de x igual a 16 x a quinta menos 78 x a quarta mais blá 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 ele não deu os coeficientes nem nada mais alfa x menos 5, um polinômio de coeficientes reais isso é muito importante já já deixa aqui que é a coeficiente real é, tal que a equação Px igual a zero admite mais do que uma raiz real e ainda que a mais bi é uma raiz complexa desta equação com a vezes b diferente de zero o que ele quis dizer aqui é um jeito chique pomposo e fresco de dizer que a e b são ambos diferentes de zero tranquilo beleza e lembrar também que alfa pertence aos reais suave Sabendo-se que 1 sobre A é a razão da progressão geométrica da PG, formada pelas raízes reais, cuidado, por ver pegar só a raiz e ia cagar tudo depois. Raízes reais, de P de X igual a zero, e que a soma destas raízes, ó, interpretação de texto, destas, na, na, quando estamos trabalhando com português e estamos falando de algo que vem antes e utilizamos o pronome demonstrativo deste com o um T, a gente pode estar deste ou aquele. Aqui ele se refere ao último, deixa se refere-se ao que veio antes. Ou seja, está falando dessas raízes reais em específico. Tranquilo? Então, e que a soma dessas raízes reais vale 7 oitavos, enquanto que seu produto é 1 sobre 64, qual que é o valor de alfa? Pausa aí e tenta resolver. Mas, rapaz, que questão. Vamos lá. Galera, vocês querem ser engenheiros do ITA? Então, para isso, tem que ter raciocínio de um engenheiro. O que o engenheiro tem que pensar? O que eu tenho e o que ele pediu? Vamos anotar o que a gente tem. A gente tem o seguinte, vou deixar aqui um quadrinho para anotar o que a gente tem. A gente tem aqui. Ele deu para a gente o valor de A5, que é o coeficiente líder, né, que é 16. Ele deu para a gente o valor de A4, que é o coeficiente do x quarta. deu para a gente o coeficiente, é, termo independente, que é o menos -5, o uh, que mais? Ele deu também para a gente todas as raízes, perdão, que todos os coeficientes são reais, ou seja, que alfa também é real, já coloquei aqui já, que a e b são diferentes de zero, e que as raízes reais, que eu vou, por exemplo, dizer que são x1, x2 e x3, são reais e estão em PG, ou seja, se elas estão em PG, eu posso, por exemplo, dizer que x2 é um valor real rzinho, e ora, se ele falou que 1 sobre a é a razão da progressão geométrica, quer dizer o quê? que quando eu pego o x1 eu multiplico por 1 sobre a eu tenho x2 pego o x2 e multiplico por 1 sobre a eu vou ter x3 pode ser o contrário também a ordem dos tratores no altera o viaduto então tá tranquilo eu poderia fazer isso mas vamos pegar sei lá que x2 é x1 vezes 1 sobre a por exemplo então se x2 é r ora então x1 é a vezes r e x3 é r por a né ora x1 para x2 tem que multiplicar por 1 vezes a 1 sobre a perdão e de x2 para x3 também então nada de estranho aqui beleza beleza e ele disse que tem o quê? ele disse que tem mais de uma raiz real e por que eu cheguei em três raízes reais primeiro vamos lembrar que tem uma raiz complexa aqui e que todas as raízes as demais raízes são é... perdão tem mais de uma raiz real tem mais de uma raiz real e tem no mínimo uma complexa só que acontece como ele disse que todas as raízes são todos os coeficientes são reais isso é importante a gente saber disso temos que lembrar o seguinte temos que lembrar do teorema fundamental da álgebra, do teorema das raízes complexas e que tem mais de uma raiz real. Por que disso? Primeiro de tudo, o teorema fundamental da álgebra nos diz o seguinte: se eu tenho um polinômio qualquer, polinômio qualquer de grau n, eu tenho n raízes complexas. E por complexas não necessariamente ele quis dizer que tem que ter parte imaginária, só quer dizer que está dentro do conjunto dos complexos. Ou seja, pode ser que não tenha nenhuma raiz com um i, mas está dentro do conjunto dos complexos. Ele disse também que todas as raízes são reais. Isso é importante porque segundo o Teorema das Raízes Complexas, se todos os coeficientes são reais, significa que as raízes complexas vêm aos pares. Ou seja, eu não posso ter, por exemplo, uma raiz complexa e quatro reais. Não, eu não posso ter isso. Eu tenho que fazer elas virem aos pares. E como elas vêm aos pares? Se eu digo que eu tenho uma raiz complexa A mais BI e todos os coeficientes são reais, isso significa que eu vou ter uma outra raiz complexa. Que outra raiz complexa é essa? É o conjugado da primeira. Então as raízes complexas vêm aos pares em pares conjugados quando o polinômio possui todos os coeficientes reais. Isso é ultra importante. Quem quer Ita, quem quer imi, quem quer afa, tem que ter isso no sangue, esses dois teoremas. E ele falou que tem mais de uma real. Só que aí que tá. Se as raízes complexas vêm aos pares, eu não posso ter, por exemplo, duas raízes reais. Por quê? Ora, porque se eu tenho um polinômio de grau 5, e eu tenho que ter cinco raízes, eu não posso ter duas reais. Porque senão eu teria três complexas. Três que têm a parte imaginária é, não nula. O que não faz sentido, porque eu, não, eu teria um par de complexas e uma sobrando. Sendo que isso aqui diz que não pode acontecer. Então eu tenho que ter o quê? Ou eu tenho um. Ou eu tenho 3, ou eu tenho 5 raízes reais. Como ele diz que é mais que um, eu não posso ter um, eu tenho que ter três ou cinco. Só que ele falou que eu tenho no mínimo uma raiz complexa. Ainda A mais BI é raiz complexa. E como nem A nem B podem ser zero, B não pode ser zero. Ou seja, a parte imaginária não pode ser nula. Portanto, obrigatoriamente eu tenho uma complexa. Se eu tenho uma complexa, eu tenho um par de complexos no mínimo, um par conjugado. Então, eu não posso ter cinco reais, porque senão eu não tenho nenhuma complexa. Então eu tenho que ter 3 reais. Por isso que eu pus 3 reais aqui. Tudo bem? Olha como essa questão já é complexa, ela já, já puxa muita coisa aí. Então, olha como ela é pesada, mas tudo bem. Vamos continuar aqui. Então, a gente tem o seguinte: vou pegar azulzinho agora. Então, a gente tem o seguinte: de novo, raciocínio de engenheiro. O que, que ele quer? Ele quer o alfa. Então, temos que usar raciocínios que cheguem no alfa. Ora, o alfa é um coeficiente do primeiro grau. E, cara, polinômio, você tem, que saber, você tem que saber, se ele pediu alguma coisa de coeficiente, envolveu polinômio, e mais, se ele te deu informações sobre as raízes, não tem nem que pensar, é Girard, é relações de Girard, beleza? Só que, bom, a gente quer alfa, então tem que ter uma relação de Girard que envolva alfa. Que relação é essa? É a relação 4 de Girard. Por que a relação 4 de Girard? Porque, lembra, como funcionam as relações de Girard? A relação de Girard diz que a relação de Girard de número k ela é a soma dado k a k das raízes é, e isso vai ser igual a menos 1 elevado a k vezes a n menos k sobre a n. Aí o cara fica, Pera aí que porra é essa? Simples, vamos porque que eu digo, ah não, eu quero a relação 1 de Girard. A relação 1 de Girard é o quê? É a soma das raízes dadas de 1 um a 1, um, ou seja, pega uma raiz, soma, pega outra raiz, soma, blá, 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 até a última raiz, que no caso seria a quinta, é igual a menos 1 um elevado a 1, um, né, porque é a, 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 a relação 1 um de girar, então 1 um aqui, vezes a elevado a. E o que é esse n? n é o número do grau do polinômio. Então vai ser a5 1 um sobre a5. O que é 5 menos 1? Um? É 4. O que eu estou querendo dizer aqui? Que a soma das raízes dadas de 1 a 1, ou seja, pegando só, uma, só cada uma e somando, eu vou obter menos -1 vezes A4 sobre a 5. Isso é a relação de rar. Então, vamos pegar agora a relação 4 de Girard. A relação 4 de Girard é a soma de todas as raízes dadas 4 a 4. O que, é, o que é dado 4 a 4? É eu pegar todos os produtos de 4 raízes e ir somando. Ou seja, a relação 4 de Jirar, ela é menos 1 elevado à quarta potência, vezes a, ele, é, a 5 menos 4, sobre a5. Isso é 1 vezes, a caneta está falhando, 1 vezes a1 sobre a5. Mas o que é o a1? É o termo que acompanha o x à primeira. O x à primeira é o x somente. Né? O que é o termo que acompanha o x? É o alfa, que é o que a gente quer saber. Por isso pegamos a relação de hard 4, porque é ela que vai nos dar essa informação. Beleza? Uh, sobre A5. A5 é o termo quase líder, que é o que acompanha o x de maior potência, que é o 5. Isso é o α sobre 16. Beleza? Beleza. α sobre 16 é a relação 4 de hard, que é a soma das, é, a soma das raízes 4 a 4. Ou seja, é x1, opa, x1 vezes x2 vezes x3. Vezes x4 mais x1, x2, x3, x5 mais blá blá blá. Ou seja, é esse, esse bagulho nojento aqui, né? Tem que pegar ela, os produtos de 4 a 4 e ir somando. Só que muita gente fica, pô, mas como é que eu sei que eu já peguei todos os produtos possíveis? Né? Ou seja, tipo, pô, como é que eu sei que, sei lá, eu cheguei nos x2, x4, x5, x1 aqui, como é que eu sei que eu posso parar aqui, nas né, Somas, né? como é que eu sei que eu peguei todas as parcelas possíveis? Simples. O que você está pegando aqui? Você está pegando, de 5 de raízes, você está pegando os produtos 4 a 4, certo? certo. O que, que significa? Significa que você está querendo pegar todas as possíveis combinações de 4 elementos dado um conjunto de 5. Ora, isso é calcular as combinações. E como é que você calcula combinações? Ora, você pega a combinação de cinco elementos dados 4 a 4. É 5 fatorial sobre 4 fatorial, 5 menos 4 fatorial. Isso é 5 fatorial por 4 fatorial. Que é 5, ou seja, você tem que calcular cinco parce... você tem, que... Você tem que ter 5 parcelas diferentes. Se tiver 5 parcelas, 5 produtos diferentes é, entre si, então você pegou todos os possíveis. E um métodozinho para ficar fácil, para você ver que você pegou todas as diferentes, vou separar aqui, vou apagar essa partezinha aqui, só para não ficar muito poluída a figura. Você pega e vai como se fosse uma tabelinha. Ora, x1, x2, x3, x4 é o primeiro produto que é o mais intuitivo para a gente. Tá bom, mantém uma parte e troca a outra. Vou manter esse x1, x2, x3. Troco x4 por x5. Tá, tem como eu trocar mais e manter o x1, x2, x3? Tem como colocar, por exemplo, ah, o x3 aqui em vez de x5? Não tem, porque não tem como fazer isso. Você vai pegar um produto que não existe. Você vai ignorar alguma raiz. Então não pode. Então tem que trocar essa parte aqui. Então, ao invés de x3, vamos pôr o x4. x1, x2, x4. Eu posso colocar o que aqui? Posso pôr o x3? Não, porque eu vou repetir o mesmo produto. Só troquei a ordem, mas o um produto é esse aqui. Então eu não posso. Posso pegar o X5? Posso. Ora, X1, X2, X4, X5. Não tem esse produto ainda. Beleza, posso pegar. Posso pegar outro produto que mantenha o X1, X2, X4 aqui? Não posso. Ou seja, eu vou ter que mudar isso aqui também. Certo? Certo. Então vamos pegar aqui, sei lá, o X1, X2, X5. Eu posso pegar o X3? Posso. Não tem nenhum produto com ele ainda, então eu pego o X3 aqui. Perdão, não posso, não posso. Porque eu vou repetir isso daqui. Ou seja, eu não posso mais manter uma estrutura que eu repito os 3. Eu tenho que agora pegar uma estrutura que eu só repito 2, x1, x2. Então, de novo, vamos voltar aqui. X1, x2. É... Vamos agora pegar. Vamos pegar agora, sei lá. Tem como pegar, sei lá, X4, X5, etc. Não tem mais. Ou seja, eu vou ter que trocar as estruturas. Então eu vou agora pegar, ao invés de X2, pegar o X3. X1, X3, X4, X5 é um que não existia. E o último que sobrou. É o x2, x3, x4, x5. Como é que você confere? Olha, das cinco, dos 5 cinco produtos que pegou, 4 tem o x1, confere. Dos 5 que você pegou, 4 tem o x2, 1 um não tem, confere. E vai fazendo esse check. Se você pegar isso e tiver igual para todo mundo, cada um, cada sei lá, x1 ou cada x2 vai 4 vezes aparecer, então ok, deu certo. Você pegou todas. Mas é, confuso, mas faz parte. Beleza. Uh, então você tem que fazer o quê? Você tem que α sobre 16 é x1, x2, x3, x4, mais x1, x2, x3, x5, mais blá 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 blá, mais x2, x3, x4, x5. Chato pra caramba! Por isso vamos deixar isso aqui com equação 1. Ora, você não sabe nenhuma das raízes. Não sabe nem o alfa, é muita coisa pra você descobrir aqui Então vamos em partes Como a gente tem algumas relações que envolvem PG e raízes, vamos brincar com elas No caso, eu sei que Por exemplo, as raízes reais Que eu falei que são x1, x2 e x3 Eu sei que elas estão em PG Vamos brincar com elas então Vai <coughs> ficar um pouco mais tranquilo Pegando aqui a colinha Porque resolvi esse negócio é um tempão aqui, deixa tudo organizadinho Então uh, vamos lá Quais são as coisas que eu sei sobre esses negócios? Ora, eu sei que, segundo o enunciado, x1, x2, x3 é 1 por 64. Eu sei disso. E eu sei que a razão é 1 sobre A. Ora, vamos chamar x2 de R, por exemplo, e fazer o seguinte, ó. x1, no caso, como a gente antes, vai ser A vezes R. x2 vai ser R, x3 vai ser R sobre A. Certo? Olha que gostoso. Eu posso cortar esse A. Corto A, corto A. Eu vou ter que isso aqui vai ser r R³. E isso é 1 por 64. E como as raízes são reais, não tem que me importar com as soluções é, complexas dessa equação. Então, eu posso só fazer o tchuc-tchuc, tirar a raiz cúbica. R é 1 sobre 4. Olha que delícia, não é mesmo? Aí fica melhor. Fica muito melhor. Ele também disse que a soma das raízes é 7 oitavos, meu querido. Ora, se eu substituir aquilo que eu... F... as... Atribuições que eu fiz, ou seja, chamar o x1 de AR, chamar o x2 de R, chamar o x3 de R por A, e dar uma fatoradinha, eu vou ter que R vezes A mais 1 mais 1 sobre A é igual a 7 oitavos. Só que o R a gente já viu que é 1 quarto. Se eu substituir aqui por 1 quarto, eu vou ter A mais 1 mais 1 sobre A como sendo 7 oitavos. Passei o R dividindo, né? Passei o R que estava aqui dividindo. Então, vai ser 7 oitavos sobre 1 sobre 4. Divisão de fração no denominador, você pega a fração, passa multiplicando. Inverte denominador com o numerador. O que equivale a cortar esse 4 com esse 8, sobrando 2. Isso é 7 sobre 2. Certo? Pegando o mínimo múltiplo comum aqui, a gente vai ter o quê? A ao quadrado mais A mais 1 sobre A. É igual a 7 sobre 2. Passo A multiplicando, passo 2 multiplicando também em cruz credo, vamos ter 2 ao quadrado, 2A ao quadrado mais 2A mais 2 sendo igual a 7A. Portanto, 2A ao quadrado menos 5A mais 2 é igual a zero. Já deixo uma coisa clara, esse não é o melhor caminho, tá? Por quê? Vocês já vão ver daqui a pouquinho. Eu quis pegar esse caminho aqui para explicar uma coisa para vocês. Se eu resolver essa equação aqui, eu vou ter que, como soluções, a igual a 2 ou a igual a meio. Aí você fica, putz, qual que eu vou usar? Em tese, em alguns problemas, se fosse, por exemplo, só calcular as raízes reais, tanto faz, porque você, em tese. Ora, tanto faz, o que você fez? Você atribuiu que o x1 é a primeira, então seria a r e o x3 seria a última, que seria ar por a. Você poderia ter feito uma atribuição ao contrário, poderia ter feito que é r sobre a aqui, e aqui é ar. Essas soluções estão respeitando a simetria da atribuição que eu fiz no começo. Então tanto faria em tese eu usar ou a igual a 2 ou a igual a meio. Porém o problema nessa questão, olha que questão bem feita, cara, o Ita mandou muito bem nessa. Eu não posso pegar por exemplo a igual a meio. Por quê? Porque a partir do momento que ele falou que uma das raízes é a mais bi, lembra o a, um sobre a era a razão da PG. Então, eu trocar, colocar o A igual a 2 ou o A igual a meio, não posso, porque eu vou mudar uma das raízes. Pensa, eu vou ter, sei lá, três raízes reais iguais, né? porque tanto faz a ordem. Só que eu vou ter duas, duas complexas, que eu posso ter 2 mais um trambolho aqui, dois menos o trambolho aqui do, da parte imaginária, ou eu posso ter meio, eu vou estar mudando o polinômio, então eu não posso fazer isso, eu não posso fazer isso. E aí, como é que eu vou decidir isso? O Ita foi genial, porque ele colocou no polinômio para a gente a resposta. Olha o que, que ele fez, olha que sacada brilhante que o Ita fez. O Ita fez o seguinte: ele deu para você o polinômio, que qualquer, era mesmo? Deixa eu voltar aqui na minha folhinha. Ui. Ele deu que. Cadê, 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 cadê? É, ele deu que o termo que acompanha o x quarta é menos 78. Isso é muito bom, isso é muito bom. Por? quê? Porque eu posso usar a relação que todo mundo mais gosta de G hard, que é a relação de G hard 1, fazer uma soma de raízes. Por que, que saiba disso? Por que, que a relação de G hard é muito útil? Porque quando você tiver raízes em PA, por exemplo, ou tiver raízes complexas, Lembra, as complexas, elas vêm em pares, em pares conjugados. Ou seja, eu vou ter um mais bi aqui e um menos bi aqui. Então elas vão se cancelar e fica muito mais fácil de trabalhar. Então o que acontece? Eu vou ter aqui no fim o seguinte. Eu não preciso nem colocar as raízes aqui que eu já sei, que eu já calculei. Ah, detalhe, vamos só voltar aqui. ó. É, não, perdão. Você não sabe quais são as raízes reais? Sabe uma delas. Mas como você não sabe se é a igual a 2 ou a igual a meio, você não sabe quais são as raízes reais. É, perdão, você sabe, na verdade. Tanto faz a ordem. É, se eu não me engano, acho que é meio, 1 um quarto e 1 oitavo. Mas você nem precisava calcular isso por enquanto, porque sabe ele te deu que a soma antes daqui é 7 oitavos. E o x4 e o x5. É Ora, x4 é, por exemplo, a mais bi, e o x5 é o a menos bi. Lembra? São raízes complexas que precisam estar conjugadas. Só que a soma vai cortar. Então, eu vou ter, no fim, 7 oitavos mais 2a, sendo igual a quê? Ele deu. Perdão, ele não deu não. <laughs> A gente sabe que isso aqui é relação 1 de rádio. E o que é a relação 1 de rádio? É menos 1 elevado a 1, vezes A5 menos 1, sobre A5. Isso é menos A4 por A5, que é menos, menos 78 por 16, que isso é 39 oitavos. Portanto, 7 oitavos mais 2A é igual a 39 oitavos. Agora, olha que delícia. Passo 7 oitavos para cá subtraindo. Vai dar 39 menos 7, 32 sobre 8. Ah, não! Não! 2a igual a 4, a igual a 2. Delícia de problema, meu Deus do céu! Lindo! Ou seja, como você tem que respeitar essa condição aqui, a nesse problema não pode ser meio. Certo? Ou seja, podemos agora acabar o problema? Não! Por que disso? Ah, mano, é complicado. Tá. O ponto é que, se você voltar na... Eu não vou ficar me estendendo muito. Se você voltar nessa equação aqui, e substituir os valores de x1, x2, x3, colocar que x4 é 2 mais bi e x5 é 2 menos bi, tivesse trabalho, você vai chegar na seguinte relação. Você vai chegar que α é 7b ao quadrado mais 30 Sobre 2 A pergunta é: Putz, e agora o que eu faço? De novo, raciocínio de engenheiro: O que você tem? Bom, nada, né? Porque você não tem o um B. Você quer, o que você quer achar? O alfa. Então eu tenho que achar o B para achar o alfa. Como é que eu acho o B? Olha o que você tem ainda: Você não usou o fato de que o termo independente é menos 5. E aqui está a melhor relação de todas, que é a relação de Girard 5, que é bem tranquila. Relação de raiz de 5 é o quê? A soma de todos os produtos dados 5 a 5. Ora, mas como tem 5 raízes, só tem um produto que é de 5, né? que é o produto de 5 raízes. Então, isso aqui é x1, x2, x3, x4, x5. E isso daqui é o quê? Isso aqui é menos 1 a quinta, vezes a5 5 sobre a5. Isso aqui é menos 1 vezes o termo independente, que é a0, que é menos 5, sobre o termo a5, que é 16. Então, você vai ter o quê? Que esse produto tão bonitão aqui é 5 por 16. Jogando aqui, você vai ter o quê? Isso aqui, já vimos antes, né? o produto dos reais é 1 por 64, e o produto de x4 de x4 e de de x5 é o quê? 1 por 64 vezes 2 mais bi, vezes 2 menos bi. E isso, se você desenvolver, vai ser 4 mais b ao quadrado por 64. Isso é 5 por 16. Olha que lindo, moleque! Cota, cota, 4. Multiplica. 4 mais b ao quadrado é 20. b ao quadrado é 16. Aí fica a dúvida. E agora, b é mais 4 ou menos 4? Não importa. Por quê? Porque o alfa está tá dependendo, tá tá dependendo de b. Ao quadrado. Então só joga b ao quadrado é 16. Portanto, alfa é 7 vezes b ao quadrado, que é 7 vezes 16 mais 30 sobre 2. Corta aqui. Você vai ter então que alfa é 7 vezes 8 mais 15. Isso aqui é 56. Alfa é 71. Letra C, Xandinho, agora com você, meu bem! Bora, galera, ita 1990, questão 7. O conjunto das soluções reais da equação módulo de ln de seno ao quadrado de x igual a ln de seno ao quadrado de x é dado por. Beleza, vamos relembrar a definição de módulo. Por exemplo, módulo de p. Módulo de p é igual. A P se P é maior ou igual a zero. Módulo de P é igual a menos P, se P é menor que zero. Se você reparar, você tem módulo de alguma coisa sendo igual a essa alguma coisa. Né? Por exemplo, se você chama isso aqui de P, você tem módulo de P igual a P. Isso aqui é P, né? eu chamando ln de um quadrado de x de p. Então o problema trabalha com o módulo de p igual a p. Módulo de p igual a p. Quando que isso acontece? Quando p é maior ou igual a zero pela definição. Então a primeira ideia p é maior ou igual a zero, ou seja ln de ser um quadrado de x maior ou igual a zero. Beleza? Vamos voltar aqui e anotar ln de seno ao quadrado de x maior ou igual a zero. Ln de sen ao quadrado de x maior ou igual a zero. Beleza, temos essa informação. Ln, por exemplo, se fosse ln de w, é o log na base E. Ou seja, o ln de w seria o log de w na base E. Lembrando que e é é aproximadamente 2,72, né? 2,718 e assim vai. Beleza? Bom, então E é maior que zero. E além disso, é é diferente de 1. Lembrando da condição de existência do logaritmo. Você precisa da base maior que zero e precisa da base diferente de 1. E o logaritmando tem que ser maior que zero. Ou seja, o W tem que ser maior que zero. Nessa questão aqui, quem é logaritmando? É o seno ao quadrado de x. Ln já está direitinho, né? porque a base é, a base é, está de acordo. Agora, seno ao quadrado de x, então, tem que ser maior que zero. Se seno ao quadrado de x tem que ser maior que zero, seno de x tem que ser diferente de zero. Concorda que qualquer real elevado ao quadrado é não negativo? Por exemplo, um ao quadrado... 1 ao quadrado é 1. Zero ao quadrado, zero, que não é negativo. Menos 1 ao quadrado, 1, que é positivo. Ou seja, sempre que você leva um real ao quadrado, ou o resultado é positivo ou ele é zero. Vale ressaltar, o resultado é zero se e somente se você trabalha com zero ao quadrado. Ou seja, se você pega o cara como sendo zero. Então, eu falo que seno de x tem que ser diferente de zero, porque zero ao quadrado dá zero. E zero não é maior que zero, zero é igual a zero. Qualquer outro valor vai dar maior que zero. Por exemplo, se eu pego o seno de x negativo. Menos 1, sei lá. Menos 1 ao quadrado é 1, beleza? Se eu pego o seno de x positivo, 1, por exemplo, 1 ao quadrado é 1. E 1 é maior que 0, assim, enfim, eu entendi, né? Então, eu preciso de seno de x diferente de 0, tá? Então, nós precisamos disso aqui, ó. seno de x diferente de 0. Beleza, ln de seno ao quadrado de x maior ou igual a 0. Já vimos que seno de x tem que ser diferente de 0. Sabemos que 0 é a mesma coisa que ln de 1. Concorda que ln de 1 é zero? O que seria o ln de 1? Seria o log de 1 na base E Por definição, o que a gente faz? E elevado a alguém que vai dar 1. E elevado a quanto que dá 1? E elevado a zero, certo? E elevado a zero dá 1. Ou seja, isso aqui é igual a zero. Logo, zero é ln de 1. Então, eu vou escrever assim: ó. ln sena ao quadrado de x maior ou igual. No lugar de zero, coloca ln de 1 ln de 1. ln tem base e. Sabemos que e é maior que 1. Então lembre-se daquele LED de desigualdade. Você pode falar aqui no caso que esse logaritmo aqui é maior ou igual a esse logaritmo aqui. Certo? Você mantém. Porque a base ela é maior que 1. Tranquilo? Então a gente tem seno ao quadrado de x maior ou igual a 1. Seno ao quadrado de x maior ou igual a 1. Sabemos que seno de x é, está entre menos 1 um e 1 um no conjunto dos números reais. Você não tem 2, por exemplo, 3 ou menos 2. Enfim, isso no conjunto dos números reais. Beleza? Então, o que acontece aqui? Seno ao quadrado de x maior ou igual a 1. Um, maior que 1. Um. Vamos analisar esse caso primeiro. Seno ao quadrado de x sendo maior que 1. Um. Quando seno ao quadrado de x é maior que 1 um no conjunto dos números reais? Nunca. Não dá. Por quê? Seno de x, o máximo que você vai alcançar para seno de x é 1, um, certo? 1 um ao quadrado é 1. Um. 1 um é maior que 1? Um? Não. Vamos olhar pela parte de baixo agora. O mínimo que você encontra para seno de x no conjunto dos números reais é menos 1. Um. Menos 1 um ao quadrado é 1. Um. 1 um é maior que 1? Um? Não. Se você trabalhar entre 1 um e menos 1, um, aí fica até menor do que 1. Um, certo? Por exemplo, 0. 0 ao quadrado, 0. 0 é menor do que 1. Um. Enfim. Então, seno ao quadrado de x maior que 1, um, simplesmente não tem solução. Certo? Então só sobra pra gente a opção da igualdade. Seno ao quadrado de x igual a 1. Um. Essa, essa igualdade ela é válida? Ela é. Por que, que faz sentido pensar em seno ao quadrado de x igual a 1? Né? Isso aqui vai ter solução. Porque você pode pegar o seno de x como sendo 1, assim como você pode pegar o seno de x como sendo menos 1. Né? Porque 1 ao quadrado vai dar 1, e menos 1 ao quadrado também vai dar 1. Ou seja, seno ao quadrado de x igual a 1 gera para a gente seno de x igual a mais ou menos 1. Show de bola? Seno de x igual a mais ou menos 1. Bom, e nesse caso aqui, é... Essa análise já está englobando isso aqui, né? Seno de x diferente de zero. Afinal, 1 um não é zero e menos 1 um também não é zero. Beleza? Então, aqui, okay. Basta analisar isso aqui, ó. Seno de x igual a mais ou menos 1. Um. Bom, se nós olharmos para o círculo, o círculo trigonométrico, deixa eu montar só um, um, um círculo aqui, porque se for fazer no braço, fica muito feio, né? Fica bem bacalhado. Então, aí. Vou montar um aqui. <laughs> Difícil desenhar, né? Vamos lá, beleza. Vou jogar ele pro canto aqui. Okay. Então, você tem seno de x igual a mais ou menos 1. Aqui o eixo y, aqui o eixo x. Eixo x eixo y. Trabalhando com seno, né? você sabe que primeiro quadrante positivo, segundo quadrante positivo, terceiro negativo, quarto negativo. Bom, qual o ângulo cujo seno dá 1? Tem vários, né? Mas o clássico aí que você olha logo de cara, 90 graus. É, as alternativas radianas. Então, 90 graus, π sobre 2. A gente sabe que o seno de π sobre 2 é igual a 1. Isso porque a gente tem o raio unitário, né? Enfim. E, menos 1. É o 3π sobre 2, certo? E é a mesma coisa que π sobre 2 mais π. Beleza? Só pegar esse π sobre 2, meia volta aqui, ó, mais π, você chega nesse carinha. Beleza? E aí você pode ficar rodando aqui, né? Você pode voltar pra cá. Enfim, você ó, faz isso aqui, depois daqui pra cá, e assim vai, de novo. Enfim, você tem vários ângulos cujo seno é 1 e cujo seno é menos 1. Beleza? A gente sabe disso, né? Então como é que a gente é, responde isso de maneira formal? Como que a gente responde isso de maneira formal? A gente sabe que x é real. Vamos colocar aqui, ó. X é real, vou escrever igual o anunciado tá ali, né? Ele começa assim, ó. X real, aí ele faz assim. Aí vai escrever o que é importante pra gente. Bom, a gente tem o x igual. Bom, o primeiro que a gente pega é o π sobre 2, né? então x igual a π sobre 2. E agora o que acontece? Você pode, você vai para cá, que é o π sobre 2 mais π, né? vale ressaltar que π é 1 vezes π, beleza? Depois você anda mais π, depois você anda mais π, mais π. Então é aquela ideia de você botar o kπ. Né? Então você fala que π sobre 2 mais pi com k tendo inteiro. Beleza? Né? Porque se você pega k igual a 1, você teria pi sobre 2 mais π, que era esse caso aqui. Depois, você bota k igual a 2. 2π. É como você pega aqui, olha Desce uma volta inteira, volta para cá. é Você andou para cá, depois anda para cá, depois para cá, depois para cá, e fica fazendo isso direto. Beleza? Então essa aqui é a forma genérica de você responder o problema, de dizendo x igual a mais ou menos 1. Então, essa aqui é a nossa solução. Agora é só procurar aí. está na letra A. Letra A. Vamos para a questão 8 aí com o nosso queridaço Mirando Olímpico. Tamo junto. Daqui a pouquinho eu volto para a questão 9. Valeu! Deu saudade, né, cuti Tá, vamos lá então. Questão 8 da prova. Sabendo que 3x menos 1 é fator desse trambolho aqui, então as soluções reais da equação 12 vezes 3 a 3x menos 19 vezes 3 a 2x mais, isso aqui é 1x, não 1k não, tá? Mais 8 vezes 3 elevado a x menos 1 igual a zero. Soma. ou seja, é basicamente um o tipo polinômio. Só que ao invés de fazer isso com x, ele fez isso com 3x, certo? Podemos então pensar que temos que resolver o seguinte: polinômio 12y3 menos 19 y quadrado mais 8y menos 1 igual a zero. Queremos achar os valores de y para que isso aconteça, onde y é igual a 3x. Lembrando que a gente quer achar ó, as soluções reais dessa equação. aqui. que quais são as soluções dessa equação? É o y? Não, é o x. Queremos achar os valores de x, de x, de forma que isso dê zero. Então, o que a gente vai fazer? Primeiro, vamos tentar resolver a equação em y. Achando os valores em y, a gente acha os valores em x. Beleza? Brasil, vambora. Uh, sangue nos olhos, vambora. Primeiro, como é que vamos resolver essa equação? A equação é uma equação do, terceiro grau, ou seja, do terceiro, grau. terceiro grau, ou seja, não é algo tão trivial assim. Não tem um Basca. Você pode usar, ah, vou usar cardano, nem a pau. Vamos fazer de uma maneira decente. Ele deu a dica. Ele falou que 3x menos 1 é fator disso. O que isso quer dizer? Tem duas maneiras que você pode pensar. Ou você pode pegar esse polinômio aqui, escroto que ele deu, ficar brincando e fatorar, o que é possível, já que ele deu um fator, não é algo tão bizarro assim. Ou pode fazer de uma outra maneira que eu gosto mais, que é o seguinte. Ó. Se ele fala, se você tem um polinômio e ele te dá um fator, ele falou que, por exemplo, um fator dele é 3x menos 1, o que acontece? Como o polinômio ele é de terceiro grau, ele vai ser esse fator que ele deu vezes um outro, uma outra equação polinomial. E essa equação é de segundo grau. Confere, beleza? O que acontece? Se eu fizer, se eu achar um valor de forma que isso aqui dê zero, então o polinômio inteiro dá zero. Portanto, esse valor que eu achei é raiz do polinômio. Porque, olha se isso aqui faz o polinômio zerar, então isso aqui é raiz do polinômio. Fechou? E não só desse aqui. Fechou? ora meu deus oh não oh céus que valor será que faz se quiser um terço não né? obviamente x igual a um terço faz isso aqui zerar portanto faz isso aqui tudo zerar logo faz isso aqui zerar portanto x é valor é raiz de, do polinômio p certo? ou seja x igual a um terço é uma raiz disso daqui lindo beleza só que aí que está beleza achamos uma raiz Uhul. ah eu fiz x mas era para ser y tá Você entendeu né vamos fazer em p de y tranquilo então B de y é 12y menos 19y mais 8y menos 1. Fechou? Fechou. Onde sabemos já que y é igual a 1 terço, que é 3a menos 1 é raiz. Fechou? Fechou. Beleza, só que eu tenho que achar as outras duas. Isso é, temos que ver primeiro se elas são reais. Se não forem reais, então é, você não vai ter um x real que corresponda. Porque pensa se y é igual a i. Tá bom, bonitão. Boa sorte para achar um x. Real para isso daqui, certo? Enfim, tá, voltando. Como é que eu trabalho com isso aqui então? Uma maneira é você usar o algoritmo de Brio Ruffini, que é a maneira que por mais gosta, porque a partir do momento que você já sabe uma raiz, você pode usar o teorema de Brio Ruffini para você achar as outras duas. Então vamos lá, como é que a gente faz o Brio Ruffini rapidão? Brio Ruffini, Brasil BR Rue Faz um pseudo joguinho da véia. Coloca a raiz aqui, a raiz que você achou aqui. Coloca os coeficientes do polinômio inteiro nessa sei lá, nessa paradinha que eu estou fazendo aqui, nesse joguinho da velha. Ou seja, aqui é o coeficiente líder, ou seja, do x ao cubo no caso, o segundo coeficiente, do x ao quadrado, o coeficiente do x do x e o coeficiente do x a zero, ou seja, o termo independente. O que eu faço? Pego esse daqui, repito aqui embaixo. Qual é o processo agora? Pega o bendito, multiplica com o maldito e soma com outro dito. Isso soma, no caso, não multiplica. Ou seja, faz esse processo. Pega isso aqui, multiplica pela raiz, soma com esse valor aqui. E valor que você obtiver desse, desse samba aí, coloca aqui. Se faz, repete. Multiplica, soma, acha, repete. E assim por diante. Então, no caso, vamos ter o quê? 12 vezes 1 terço dá 4, soma com menos 19, menos 15. Coloca menos 15 aqui. Checks! Beleza, agora repete. Menos -15 vezes 1 terço, menos 5. Soma com quem? Soma com. Isso aqui é um 8 no caso. Né? Soma com 8. Vai dar 3. Beleza. Então aqui deu 3. O que eu faço agora? Pego 3, multiplico pela raiz, que é 1 terço. Soma 1. Soma com o menos 1 no caso. 0. O que tem que acontecer? O último valor, quando você está fazendo Rufine ele tem que dar zero. Por que disso? Se você escolheu um valor que é uma raiz, isso obrigatoriamente tem que dar zero. Porque aqui é a seção resto do polinômio. E quando você divide um polinômio por um fator que possui a raiz dele, ele tem que dar zero nesse entre aspas resto, senão aquilo não é um fator. Senão aquilo é outra coisa. Tá? Então isso aqui tem que dar zero. Então se não der zero, de duas uma, ou o valor que você escolheu aqui não é uma raiz... Outro cometeu eu errei de conta. Então, cuidado. Isso aqui é um ótimo check para você ver se é a raiz ou se tu errou alguma coisa. Fechou? Fechou. E o que, que são esses valores aqui? Eles vão ser os coeficientes daquele outro polinômio que eu estava falando. Lembra que eu falei P de Y é 3Y menos 1 vezes Q de Y? Então, no caso, não é nesse caso. É Y menos 1 terço, né? mas não muda muita coisa. Enfim, vão ser os coeficientes desse polinômio daqui. Fechou? Beleza. Vamos lá, então. Então, no caso, a gente vai ter o quê? Que o polinômio rebaixado, que é polinômio vasco, vai ser 12y ao quadrado menos 15y mais 3. Beleza? Beleza. Antes de ter que fazer um Bhaskara, vamos checar o delta. Se o delta for negativo, já sabemos que nem são raízes reais, nem temos que fazer o delta. Ora, por que, é, o por que não temos que fazer o Bhaskara? Simples. Se não são reais. Não valem para o problema, porque ele perguntou aqui, ó, as soluções reais da equação com um x aqui em cima somam. Ora, se os outros y que não são esses aqui que a gente achou forem complexos, não vale a pena, não tem como você achar um x real é, numa base exponencial para que o negócio dá complexo, tá não faz sentido. tá além dos escopos de ensino médio isso aí. Quer dizer, o item inteiro está fora disso, não, mas enfim, não vou te pedir isso, relaxa. Então, você fazendo as contas, vai ver o quê? que? O delta o quê? é o b, ao quadrado, que é menos 15 ao quadrado, que é 225, menos 4 vezes o a, vezes o c, menos 4 vezes 12, vezes 3. O delta, no caso, vai dar 81. É maior que zero, fuck. Ou seja, possui duas raízes reais nesse trambolho aqui. Certo? Certo. Então, vamos ter que achar as raízes, não tem jeito. Né? Então, no caso a gente tem o polinômio 12y² menos 15y mais 3, se não me falha a memória, é igual a zero. Certo? Certo. As raízes, portanto, são y é igual a menos b, que é menos menos 15, mais ou menos a raiz quadrada de delta, que é b² sobre 2a, é b² menos 4ac, sobre 2 vezes a. Isso é 15 mais ou menos 9 sobre 24. Então eu tenho que o y vai ser... 15 mais 9, que é 24, sobre 24, que é 1. E o outro é y2, vai ser 15 menos 9, que é 6, sobre 24, que é 1 quarto. Essas são as outras duas raízes. Portanto, temos três freaking raízes aqui. Temos 1 terço, temos é, 1 quarto e temos 1. Essas são as raízes do polinômio em y. Cuidado! Lembremos que y é 3x, meu irmão. Pelo amor de Deus, não vai cometer um erro desse. Isso é um erro que itiano não pode. Nem itiano, imiano, gente da AFA, não sei como é que fala. na Afense, sei lá. É, enfim, gente de ita e imiano, vestibular militar, tu não pode cometer esse erro de tu parar na resolução do polinômio e esquecer de passar para exponencial. Tu não pode cometer esse erro. Muito cuidado, beleza? Mas enfim, bom, então o que a gente faz? Pra gente achar o x. Lembra, exponencial é uma, é uma relação unilateral. Então, no caso, a gente tem aqui que 1 terço é uma das raízes, que é o y1, que é o 3 elevado a x1. Só que 1 terço é 3 a menos 1, e isso é igual a 3 elevado a primeiro, primeiro x. Corta as bases, x1 a menos 1, essa é uma das raízes. Uh! Beleza, qual que é a outra? O 1 é igual a y2. No caso, o y3, foda-se, não faz. E isso é igual a 3 elevado a x2. Só que lembrando que o 1 é 3 a 0. Corta as bases, therefore x2 é 0. Yes! Vamos, estamos quase lá, só mais um pouquinho, meus povos. Por último, temos que 1 quarto é igual a y3. Eita, fuck! E agora, o que a gente faz? Easy, busy. Não, mentira. Vai ter que usar log, não tem como fazer, certo? Então, no caso, a gente tem que 4 a menos 1 é é 3 elevado a x3. Não tem como tu usar, sei lá, ah, não, vou fazer uma exponencial muito louca aqui para montar uma equação de fantasma. Fung... Não, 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 não. Aqui é log e Brasil. Como é que a gente faz o log no caso? Aplica log na base 3 de ambos os lados. Ou seja, vamos ter log de 4 a menos 1 na base 3 sendo igual a log, e caceta log de 3 elevado a x3 na base 3. Só que isso aqui é a mesma coisa que x3, né? Portanto, x3 é log de 4 a menos 1 na base 3. Lembrando que, quando o expoente está no logaritmando, a gente pode passar ele multiplicando do lado, então isso aqui vai ser menos log de 4 na base 3. Portanto, temos que a soma de todas as raízes é x1 mais x2 mais x3. Isso é menos 1. Mais zero, menos log de 4 na base 3. Só que o menos 1, o menos 1, ele é o quê? Ele é log, ele é menos o log de 3 na base 3. Então, isso aqui vai ser o quê? Isso aqui vai ser menos log de 3 na base 3, menos log de 4 na base 3, que é a mesma coisa que menos o log de 3 na base 3, mais o log de 4 na base 3. Só que a soma dos logs é o que? É o é o mesma coisa que o log com os logaritmanos é, em produto, certo? Ou seja, eu tenho aqui log de 3 na base 3 mais o log de 4 na base 3. Conserva as bases do logaritmo e multiplica os logaritmanos. Terei, portanto, que a resposta, ou seja, a soma das raízes é menos log... De 12 na base 3. E isso é. Qual item? É o item. A. Fechou. Xandinho, contigo, meu mano. Questão 9. Numa progressão geométrica de 3 termos, a razão é E elevado a menos 2A. A soma dos termos é 7, enquanto que a diferença do último termo com o primeiro é 3. Nestas condições, o valor de A é. Nós temos então uma progressão geométrica de três termos e a razão é e elevado a menos 2a, pelo que eu entendi. Pg, razão. Vamos utilizar a letra Q. Então, Q igual a e elevado a menos 2a. Beleza. Uma Pg de três termos. Teoricamente, a1, a2 e a3. Em vez de escrever a1, a2 e a3, se liga na malandragem. Sabemos que A2 é A1 vezes Q. Vamos botar assim, A1 vezes Q, né? A1 vezes a razão, a razão não é Q, então A1 vezes Q. O que, quem seria A3? A2 vezes Q. Só que A2 é A1 vezes Q. Então fica A1 vezes Q, vezes Q, Q vezes Q, que é o quadrado. Ou seja, A1 que é o quadrado. Por que escrever desta maneira é bom? Simplesmente porque a gente trabalha apenas com A1 e Q. Não tem A2 e A3, enfim, A1, A2, A3 e Q. Coisa pra caramba aí, atrapalhando. Beleza? Então essa é uma técnica... Muito interessante. A soma dos termos é 7. Então, a1 mais a1q mais a1q² é 7. Beleza. Enquanto que a diferença do último termo com o primeiro é 3. Deixa eu fazer só uma separação aqui. Uma leve separação. E vou escrever isso agora, ó. A diferença do último termo, que é o a1, que é quadrado, com o primeiro, que é o a1, é 3. Ou seja, a1 que é menos a1, é 3. A1 que menos a1, é igual a 3. Aqui nós temos a1 mais a1q, mais a1q, igual a 7. Dá para colocar a1 em evidência, né? Fica a1 vezes 1, mais q, mais q. Ao quadrado. O saldo disso é 7. Coloquei a 1 em evidência. Aqui também dá para colocar a 1 em evidência, né? A1 vezes E ao quadrado menos 1. é igual a 3. Ok, nós temos essas duas informações aqui. E o que, que é esse carinha aqui? Perceba que nós queremos o valor de a. Cuidado, não a1. A1 é a invenção nossa, né? A1. A gente escreveu a1. Podia ser qualquer outra letra. Enfim, qualquer outra coisa. A gente colocou a1. E aqui é também a invenção nossa. Esse a não. Esse a não é a invenção nossa. Ele está aqui no enunciado. Beleza? Nós queremos esse A. Ou seja, para encontrar o A, naturalmente precisamos do Q. Né? Encontrando o Q, acaba sendo possível encontrar o nosso A. Beleza? Então o objetivo é encontrar Q. Então seria excelente excluir o A1 daqui. Eu não quero o A1 aparecendo. Perceba uma coisa importante. O A1 pode ser zero? A1 pode ser zero? A resposta é não. Por que não? Se A1 é igual a 0, olha para cá. Se A1 é igual a 0, ficaria 0 vezes alguma coisa. 0 vezes qualquer coisa é 0. Não daria 7 nunca. Então, aqui é fácil ver que o A1 tem que ser diferente de 0. Mesmo assim, olha para cá. Ó. Se o A1 fosse 0, zero, 0 zero vai dar 0. Não vai dar 3. Então, o A1 é diferente de 0. Ou seja, a gente precisa de A1 diferente de 0. É isso que eu estou querendo falar. Essa é a ideia. Isso vai ser importante, tá? Então, nós temos que o A1 não pode ser... 0, senão não atende enunciado, a soma não vai dar 7, beleza? Se é 1 um a 0, a soma não dá 7, é assim como essa diferença ali também não vai dar 3. Então a 1 é diferente de 0. Só que, analisa isso aqui também. É elevado a menos 2a? Concorda comigo que é elevado a menos 2a? É maior que 0? Você concorda comigo que isso aqui é maior que 0? Por exemplo, se você pega o a, tem que ter cuidado, você olha o menos ali e já acha que é negativo, cuidado, hein? Por exemplo, eu pego o A igual a um A positivo. Vamos pegar o A igual a meio. Vamos começar então com o A0. Um a, a Se o A fosse zero, seria menos 2 vezes 0 aqui em cima, valeria zero. E elevado a zero. E elevado a zero é 1 um positivo. Beleza? Maior que zero. Pega agora um A positivo. A igual a meio. 1 um sobre 2. Ficaria menos 2 vezes meio. 2 corta com 2, ficaria E elevado a menos 1. Um. E elevado a menos 1 um é 1 um sobre E. Como é aproximadamente 2,72, ficaria 1 sobre 2,72, né? Enfim, aproximadamente igual a isso. Que é um valor positivo, né? Um, um positivo sobre positivo é positivo, né? Um é positivo, 2,72, enfim, aproximadamente. É positivo também. Então dá positivo. Então, se você pega o a igual a meio, o resultado vai dar positivo. Se você pega o a igual a menos meio, agora o negativo, né? O a negativo é... ficaria 2,4 com 2, e ficaria menos 1 com menos 1, que vai mais 1. Ficaria e elevado a 1. e elevado a 1 é, é aproximadamente 2,72, que é positivo. Ou seja, esse carinha aqui, cuidado, hein? Não se engane, isso aqui é maior que zero. Beleza? Isso aqui é maior que zero. Se e elevado a menos 2a é maior que zero, e aqui eu tenho igualdade em relação ao q, Que é maior que zero. Beleza? Então esse carinha aqui ó, é maior que zero. Isso é muito importante. Muito, muito importante. Então a gente tem o q maior que zero. Deu para entender? Bom, agora sim a gente pode continuar o nosso problema. O que fazer aqui para frente? Eu vou dividir. As duas equações que eu tenho A primeira com a segunda Por quê? A1 vai cortar com a1 Beleza? Vamos fazer a divisão aqui ó. Vou fazer ela aqui ó. Ficaria A primeira é o quê? Vamos fazer com calma ó. A1 vezes 1 mais Q Mais Q ao quadrado Igual a 7 Igual a 7 né? Então eu vou dividir então, Na divisão Eu vou dividir por esse carinha aqui A1 Q ao quadrado menos 1 Claro que o 7 vai dividir pelo 3, né? 7 foi dividido pelo 3. Perceba que nós podemos cortar A1 com A1. Tem que ter um cuidado. Nem sempre você pode cortar, né? Você só pode fazer esse corte se A1 for diferente de 0. Porque 0 sobre 0 não é 1. 0 sobre 0 é indeterminação. Só que como A1 é diferente de 0, obrigatoriamente você pode fazer esse corte sem problema. Beleza? Então a gente já eliminou A1 da brincadeira. Beleza? Então o que, é que sobra leva pra gente? A parte de cima aqui, ó. A parte de cima, ó. 1 mais Q mais QA embaixo. QA menos 1. Isso é igual a 7 sobre três. Bom, só desenvolver, a gente vai chegar numa equação quadrática, resolver, achar os, os possíveis valores. Se for, se dá um valor negativo, você exclui, fica apenas com positivo, né? Porque o que tem que ser maior que zero. Essa é a ideia. Tá bom? Então vamos apagar aqui, Vou ganhar um espaço. Já não precisa mais desses carinhas. Vou apagar aqui, então. Bora, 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 bora. Para que a gente precisa de espaço, né? Então, vai ficar o seguinte ó, ó, O 3 eu vou passar multiplicando Essa galera aqui E esse aqui é o quadrado menos 1 Multiplicando 7 Vai ficar a distributiva 3 vezes 1, 3 3 vezes Q, 3Q Então mais 3Q 3 vezes Q ao quadrado, 3Q ao quadrado Vai ser igual a agora aqui, ó, Q ao quadrado menos 1 vezes 7 Distributiva também, vai ficar Q ao quadrado vezes 7 7Q Menos 1 um vezes 7 vai ficar menos 7. Beleza? Então é isso que a gente tem. Ok. Vamos melhorar isso aqui. Ó. Esse 3Q ao quadrado vai para o outro lado do sinal. Vai ficar 7Q ao quadrado menos 3Q ao quadrado. Vai ficar 4Q ao quadrado. Eu vou jogar tudo para a direita. Agora, esse 3Q vem para cá fica no menos 3Q. E esse 3 fica menos 3. Menos 7 com menos 3 vai ficar menos 10. Então, menos 10 igual a 0. Delta. Quer tentar assumir o produto aí? <laughs> dá para ver que dois solução, né? mas e a outra? Enfim, é... daria para achar que é igual a 2 logo de cara. Se você conseguir ver que 2 funciona, né? dá para ver que 2 funciona, que é igual a 2, porque é quem é mal quiser. Enfim, mas espera aí, vamos fazer com calma aqui, mostrar que o outro valor não funciona, enfim. O delta, b ao quadrado, menos 3 ao quadrado, 9. Certo? Menos 4AC. Menos 4 vezes 4 vai dar menos 16. Vezes menos 10 vai dar mais 160. Vai dar 169. Opa, 169, né? 13. A raiz quadrada de 169 é 13. Então, a gente tem que o Q é igual a menos o B. Ou seja, menos menos 3 vai dar 3. Mais ou menos a raiz quadrada de 169 vai dar 13. Sobre 2 vezes o A. 2 vezes 4 vai dar 8. Então, daqui eu vou ter 3 mais 13, 16. 16 por 8, 2, como eu disse, né? O 2 funciona. E igual a 2 E o outro valor é negativo, né? 3 menos 3 menos 10 Menos 10 sobre 8 E igual a menos 10 Sobre 8 Simplificando por 2 em cima e embaixo Fica menos 5 sobre 4 Só que esse valor não convém Ele não funciona Por quê? Porque ele é negativo E a gente precisa de um Q maior que 0 Tá vendo? Eu falei que era importante você fazer essa análise Senão você acaba considerando dois valores para Q, né? As duas possibilidades Porém o Q não pode ser é negativo, ele tem que ser maior que zero. Então a única possibilidade é que igual a 2. Então a gente pega o Q igual a 2, beleza? Então se a gente pega Q igual a 2, então a gente tem o seguinte: 2 é igual a e elevado a menos 2a, certo? e elevado a menos 2a. É isso que a gente tem, tranquilo até aí, né? E agora, como é que a gente resolve isso aqui? Eu vou escrever ao contrário, só para ficar na esquerda. Então e elevado a menos 2a igual a 2, tá bom? Bom. Para resolver isso aqui, eu tenho que tirar esse cara aqui de cima. Como é que a gente tira? Utilizando uma propriedade dos logaritmos, né? Lembra disso aqui, ó? Você tem, por exemplo, se for qualquer log, né? Qualquer base, hein? Que seja aceita, claro. Por exemplo, se for ln mesmo, ln de w elevado a, sei lá, a z, vou botar assim, né? Você pode pegar esse z e jogar ele para cá, multiplicando todo o logaritmo, né? Z vezes ln de w, considerando aí que w é o valor adequado. E a base A está adequada, né? Beleza? W maior que zero, só para deixar bem claro. Então você pode fazer isso aqui. Então, é, como é que você tira esse menos 2A aqui de cima, o A descendo, né? Aplica o logaritmo. E aí, por que eu vou aplicar o log logaritmo na base E? Simplesmente aqui tem E. E Ln de E, a gente sabe que é 1, né? Porque é o log de E na base E. Então o bizu é esse, jogar o LN, claro. E o outro bizu também, ou essa alternativa é isso bem claro, né? Tá aqui, LN, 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 enfim. Então, óbvio que você vai jogar LN. Então vamos lá, Ln. De E elevado a menos 2A, já é dos dois lados, né? Que é a igualdade com Ln de 2. Beleza? Então agora a gente faz a regra, pega esse menos 2A e traz ele pra cá. Beleza? Então vai ficar menos 2A vezes o Ln de E é igual a Ln de 2. Como eu disse pra vocês, Ln de E a gente sabe que é 1, né? Porque é o log de E na base E. E elevado a quanto que dá E? É elevado a 1. Então fica menos 2A vezes 1, que é menos 2A, igual a Ln de 2. Faço o menos 2 dividindo, ou seja, o A é igual a é menos meio vamos escrever assim tá vezes o ln de 2. então a resposta é essa aqui então assim a gente finaliza essa questão se você olhar as alternativas não tem solução fala ih caraca não tem né então a letra é calma não existe número real que... não mas existe sim olha aqui e agora o que a gente faz gente não tem opção calma você tem que melhorar ainda né significa que não está escrito da forma que a prova está pedindo você vai ter que evoluir esse valor ah, existe sim, né? Não, marca a letra E, não existe número real A nas. Coisas. Existe sim, existe esse número aqui, isso aqui é, é um número real, né? Enfim, mas a gente tem que ajustar ainda para bater ou com A, B, C ou D. Enfim, vamos dar uma ajustada nisso aí. Né? Como é que você ajusta então? Paciência assim, é aí, o que, é que você faz? Vamos utilizar a regra ao contrário agora. O que está multiplicando a gente leva como expoente. Vamos trazer pra cá. Vai ficar o seguinte. A é igual. ó, O menos meio. Eu vou deixar o um menos aqui. Vou deixar o um menos aqui. Esse 1 sobre 2, eu vou jogar aqui para cima do 2. A gente pode fazer isso. Então, vai ficar menos. Aí, eu vou repetir o ln de 2. E em cima do 2, eu coloco o meio. A gente pode fazer isso, né? Por exemplo, se você fizer assim, você poderia pegar esse meio e passar multiplicando aqui. Ficaria menos meio vezes ln de 2. Exatamente o que está aqui. Só que 2 elevado a meio, a gente sabe que é a raiz quadrada de 2. Então, isso aqui é A igual a menos ln. Aí, aqui é a raiz quadrada de 2, né? Então, fica... Raiz quadrada de 2. Logo, o A é igual a menos ln da raiz quadrada de 2. Agora sim, ó, letra D. Então, paciência, beleza? Questão 10 aí para vocês, bora! Fala galera, não vamos cansar agora! Tá cheio de prova ainda para fazer! Brasil, vambora! É o seguinte, questão 10: sejam as funções f e g dadas. Função f dos reais nos reais, com função f de x. Sendo igual a 1 se o módulo de x for menor que 1, e 0 se o módulo de x for maior ou igual a 1. E a função g, como sendo definida dos reais, sem ser o 1, nos reais, como sendo g de x igual a 2x-3, sobre x-1. menos Lembrando que não pode ser 1, que se colocar o 1 aqui, dá pau, não é função, é uma função mal definida. Beleza? Então tá. Sobre a função composta f og de x, sendo igual a f de g. De x, Podemos garantir que... Tá, e aí tem várias alternativas aqui pra a gente brincar. Tranquilo? Pausa aí e tenta resolver. Beleza. Uh! Vamos lá. Gás, sempre perdeu gás. Garra, foco, fé, força e foda-se. Vamos embora. Seguinte, como é que funciona aqui? Vamos relembrar rapidamente como é que funciona a função composta. A função composta FOG de X ou seja a função Ah, <laughs> quem sabe inglês entendeu <laughs> tá a função fog de x a misteriosa ah, outra piadinha tá chega a função fog de x ela também pode ser escrita como uma função f de g de x ou f de y é só, rele... é só para a gente lembrar rapidinho como assim é o seguinte quando a gente pega uma função composta f de g de x é o seguinte quando a gente pega um valor x a gente aplica a função g e a gente vai ter um valor y esse valor y é o g quando aplica... é, a fun... Perdão, é o x quando aplicamos a função g é o g de x beleza beleza f de y é o que quando pegamos y e aplicamos a função f temos f de y só que y é g de x que é f então esse aqui é f de g de x beleza tranquilo tranquilo então vamos continuar aqui É... Já que lembramos rapidinho o que é função composta, vamos brincar aqui então. O que ele está querendo dizer aqui? Que ele está querendo dizer que f de x que no nosso caso, é vai, f de x vai ser igual a 1 ou 0. Vai ser igual a 1 se o módulo de x ou seja, o módulo que está aqui dentro, for menor que 1 ou vai ser 0 se o módulo que está aqui dentro, aqui dentro, for maior ou igual a 1. Beleza. E no caso de f de y? Ora, Vai ser 1 se o módulo de y for maior que Perdão, menor que 1. Ou vai ser 0 se o módulo de y for maior igual a 1. Só que y é g. De x. E o que é g? De x? Você me pergunta. E eu te respondo, nobre em telespectador que não me perguntou porra nenhuma. g de x é 2x 3 sobre x 1. Agora, detalhe. Aqui já vai um negócio que é mais pessoal meu. Eu prefiro escrever funções assim, ó da seguinte maneira. Eu escrevo o 2x menos 3 como 2x menos 2 menos 1. Para que isso? Porque aí eu posso pegar esse denominador aqui, que é o x menos 1, separar as frações, eu posso fazer isso, né? Eu posso fatorar o 2 e posso cortar o x menos 1 com o x menos 1. Posso cortar? Posso, porque o x nunca vai ser 1, lembra? Aqui, ó, o x nunca vai ser 1. Então, eu posso cortar sem problemas. E eu vou ter, no fim, 2 menos 1 sobre x -1. Essa também é a função de g de x. Epa, é só. Excelente momento aparecer. É só um jeito diferente de escrever. É um jeito que geralmente funciona para geometria, por exemplo, para cálculo de pé, uma porra de coisa. Eu costumo escrever assim. Recomendo também que vocês possam fazer assim, mas não é necessário para resolver o um problema, tá? É só um jeitinho diferente de escrever. Continuando. Beleza, então vamos fazer o seguinte. Ora, ele quer o quê? Ele quer ver qual vai ser o valor de f de, g de x dadas algumas condições de x, certo? Como está dizendo aqui. Beleza? Ora, então vamos trabalhar os valores de f de x e ver quais são as condições para x. Por exemplo, vamos ver quais são os valores de x de forma que f de x seja 1. F, de y, no caso, seja 1. Bom, para f de y ser 1, a gente tem o quê? Temos que o módulo de y tem que ser menor que 1. Ou seja, módulo de 2 menos 1 por x menos 1 tem que ser menor que 1. Tranquilo? mas o que isso quer dizer na prática? lembra quando eu tenho um módulo de alguma coisa sendo menor que outra coisa, obviamente essa coisa tem que ser maior que zero, afinal módulo ser igual a menos módulo, lá, módulo de x igual a menos 3, isso não existe, módulo é um negócio positivo, então b tem que ser positivo. mas enfim é, pensando aqui então módulo de a menor que b, isso acontece se e somente se a for menor que b e a for maior que menos b. essa é meio que a definição de módulo quando estamos trabalhando com o menor, certo? Ou seja, para a primeira condição, a gente tem que ter o seguinte. Temos que ter que módulo de 2 menos 1 um sobre x menos 1, um, como a gente viu, tem que ser menor que 1. Um. Isso só ocorre, ou seja, se e somente se, a gente tem menos 1 um ser menor do que 2 menos 1 um por x menos 1, um, sendo menor do que 1. Um. Lembrando, estamos trabalhando aqui com operações em que temos um temos um, uma paradinha aqui no meio. Para a gente poder fazer operações matemáticas aqui, não basta. Ah, vou passar só para cá subtraindo. Não, tem que passar para os dois lados. Lembrando disso. Ou seja, passando dois para ambos os lados, subtraindo, vamos ter então é menos 3 menor que menos 1 sobre x menos 1, menor do que 1 menos 2, que é menos 1. Tranquilo? Podemos multiplicar tudo por menos 1? Podemos. Só vamos lembrar de trocar o sinalzinho do Pac-Man, certo? Ou seja, vamos ter 3. Ih, caralho. 3 maior que 1 sobre x menos 1. Maior que 1. Tranquilo? Beleza. Agora temos que tomar cuidado com uma coisa. A gente pode inverter? Pode, se isso aqui fosse positivo. Aí temos uma garantia. Mas, por exemplo, vamos supor que eu tenha aqui ó, 4... É maior que menos 3, certo? Isso é verdade. Agora vamos supor: 1 sobre 4. A gente tem que lembrar que tem que trocar o sinal. Agora, 1 quarto costuma ser menor que menos 1 terço? Não. 1 terço, menos 1 terço, perdão, é menor que 1 quarto positivo, certo? Essas coisas só valem para o positivo. Tanto é que se aqui fosse positivo, ó, 4 maior que 3, correto. 1 terço maior que 1 quarto, correto também. Só vale para os positivos, certo? Então, no caso, ó, temos dois casos. Temos que trabalhar aqui. Primeiro caso é x menos 1 é um valor positivo, ou seja, x é maior que 1. Aí podemos inverter tranquilamente. Né? Invertendo, vamos ter 1 terço sendo, lembra de trocar o sinal do Pac-Man? Inverteu, trocou o sinal do Pac-Man, lembra disso? 1 terço menor que x menos 1, menor que 1, né? porque o inverso de 1 é 1. Passo o menos 1 somando em ambos os lados. 1 terço mais 1 é 4 terços, menor que x, menor que 1 mais 1, que é 2. Essa é uma condição. Segundo caso, segundo caso é o x 1 ser menor do que zero. Então, é possível. Nesse caso, é, não basta a gente ter que inverter, né? A gente faz o seguinte: é uma coisa que eu gosto de fazer para não ficar confuso. Em tese, você pode inverter e manter os, os do pac pacman, mas eu prefiro fazer isso aqui: pegar cada caso e analisar e fazer o cruz credo, né? Ou seja x menos 1 passa para cá multiplicando, 1 que está dividindo aqui passa para cá multiplicando também. Né? Eu passo x menos 1 multiplicando. Como ele é negativo, né? como a gente está vendo aqui, troca o sinal do Pac-Man. Então vai ser 3 vezes x menos 1. Troca o sinalzinho, troca a boca. A boca vem para cá. Então temos 3x. Minha escrita está horrível. Vamos ter 3x menos 3 menor que 1. Logo, x tem que ser menor que 4 terços. E o outro aqui é. 1 sobre x menos 1 tem que ser, trocar o sinalzinho, lembrar, só quando multiplicar, né? Então, trocar o sinal só quando multiplicar. Então, 1 por x menos 1 maior que 1, isso vai implicar o quê? Multiplicou x menos 1 para um lado, lembra de trocar o sinalzinho da boca. Então, a boca vem para cá. x menos 1. Portanto, x tem que ser maior que 2. Achou o problema? Aqui, estamos falando que x tem que ser menor que 1, mas aqui está falando o seguinte... Tem mais que um problema. Aqui você está falando o seguinte: que x é menor que 1 e x é menor que 2. Tenta achar um número que é menor que 1 e maior que 2. Você não consegue encontrar. E por que tem que ser as duas, duas coisas no mesmo tempo? Porque isso daqui é uma condição para podermos avançar. Lembra, essas igualdades tem que ocorrer ao mesmo tempo. Porque, lembra, elas são isso daqui estão acontecendo simultaneamente. E a condição para poder trabalhar com elas é isso que acontecer. Ou seja, isso ocorre junto com isso, junto com isso. Ou seja, x teria que ser menor que 1 e maior que 2, o que é impossível, isso não vai acontecer. Portanto, esse caso aqui não serve. Certo? Esse caso aqui não vai servir. Tudo bem? Então, o único caso que vai sobrar é esse daqui. Então, o que a gente pode concluir? Que f de. perdão? O que a gente pode concluir aqui? Que a função mística. <laughs> Desculpa, vou ter a piada. A função f of g de x, ou f de g de x, ela é igual a 1 se e somente se 4 terços for menor que x, que for menor que 2. Hum, rapaz. E isso já é uma resposta. Se você voltar aqui, isso já é uma resposta. É a letra C. Se 4 terços for menor que x e x for menor que 2 a composta é igual a 1. beleza? Mas, ou seja, também está errado logo essa daqui, por, porque é isso. Assim, isso é um caso? Não, não é um caso, porque ele tem que ser maior que 4 textos. Isso aqui está errado. Que mais? Pro, o um aqui. Tem que ser maior que 4 textos, ou seja, é, não pode ser 1. Ele tem que ser maior que 4 textos. Então, ignora isso daqui. Logo, sobraria a, a, c e aí. Teremos que ver o caso, então. Está composto de ser igual a zero. Assim, você já acertou, mas né, por didática, vamos ver o caso da função ser igual a zero. Para o caso da função ser igual a zero, aqui, ó, a gente tem que condição. Temos a condição de y ser menor ou igual a 1. Perdão, ser maior ou igual a 1. E isso só vai acontecer o seguinte, lembra? O módulo de A é maior ou maior ou igual, tanto faz, que B, se e somente se, a é maior que B, obviamente B tem que ser maior que zero. Ou. Menos A é menor que menos B. Perdão, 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 perdão. Falei caquinha. Isso só vai acontecer se A for maior que B. Ou. A for menor que menos B. Tudo bem? Tranquilo? Por exemplo, se eu tivesse aqui. Ah, se A fosse menos 4. Certo? Ora. Menos 4, o módulo disso é maior que 3, certo? Por quê? Ora, menos 4 é menor que menos 3 Tranquilo? De boa? Lembra disso Então tem que ter essa condição aqui Então vamos lá Ora, y é o g de x y é o g de x E g de x, como a gente viu, é 2 menos 1 por x menos 1 Ah, eu posso usar aquele outro jeito Pode, meu filho, isso aqui é só um jeito de escrever Fique à vontade, a vida é tua Livre arbítrio e é nóis Mas esse é o jeito que eu gosto de escrever tudo bem? Continuando. Condição que a gente viu aqui. Isso aqui tem que ser maior ou igual a 1, né? Então temos dois casos. Que tem que ser. Ou, né? É a união. Ou isso. Perdão. Ou isso ou aquilo não. Isso ou isso. Ou seja, ou isso ocorre, ou isso ocorre, ou os dois juntos. Beleza? O que no caso não tem como fazer, mas tudo bem. Enfim. A não ser que B fosse 0 e A fosse 0 Mas enfim. E fosse igual. Mas o ponto é que, voltando: 2 menos 1 sobre x menos 1. Isso aqui tem que ser maior ou igual a 0. Maior ou igual a 1, perdão. Ou 2 menos 1 um por x menos 1 um, precisa ser menor ou igual a menos 1. Um. Vamos ver o caso A. Primeiro, depois a gente vê o caso B. Caso A. No caso A, vamos desenvolver um pouquinho aqui. A gente tira aqui. 1 um tem que ser maior ou igual a 1 um por x menos 1. Um, né? Só desenvolvi e puxar para cá para não ficar me estendendo muito. Aí temos os casos. Se x for maior que 1, um, eu posso escrever aqui, posso passar para cá multiplicando sem trocar o sinal x menos 1 um é maior ou igual a 1, um. logo, x é maior ou igual a 2. Se x for menor do que 1, então a gente vai ter x menos 1, lembra, eu passei multiplicando, só que ele é menor do que 1. Se é menor do que 1, então x menos 1 é negativo, troca o sinal da desigualdade. Então ficaria isso aqui, menor ou igual a 1. Portanto, x deveria ser igual, menor ou igual a 2. Certo? Então aqui seria o caso de x maior ou igual a 2, ou, lembrando que x tem que ser menor do que 1, é, então, ou x menor que 1. Tudo bem? E o caso B? E aí, o caso B? O caso B é o quê? É o caso em que 3 é menor ou igual a 1 por x menos 1. Por que 3? Ora, eu passei para cá somando e Brasil. Beleza? E para cá, para cá. Então, de novo, ambos os casos. x maior que 1. Para esse aqui, fica positivo, podemos multiplicar sem trocar o sinal. Eu vou ter 3x menos 3 menor ou igual a 1, portanto, vamos ter que x tem que ser menor ou igual a 4 terços. O que é possível, então, x 1 seria menor que x menor ou igual a 4 terços, ou x menor que 1. Nesse caso, o sinal vai trocar, o sinal da desigualdade, então, eu teria 3x menos 3 maior ou igual a 1. Logo, eu teria que ter que x. É maior ou igual a 4 terços, o que é um absurdo, porque eu tenho que ter x menor que 1 e x maior igual a 4 terços, logo esse caso não rola. Então, esse caso funciona. E esse caso? Então, Ou é o caso A ou é o caso B. É a união dos casos. O que é a união desses casos? Ora, x maior ou igual a 2 ou x menor que 1 é o que? Aqui está o 1, e aqui está em bola aberta, porque tem que ser menor, e aqui está o 2, que é em bola fechada, porque é maior ou igual. Então, seria isso daqui. A primeira parte do caso A. Certo? C o caso A. E o outro seria um aberto aqui fechado quatro terços. Seria isso daqui. Só que é a união entre os casos, certo? Ou seja, seria isso daqui. Aberto no 1, um, vem fechado por quatro terços, fecha no 2 e vai embora. Esse seria o caso. Então, o caso seria: é, solução para esse caso seria menos infinito no aberto, vai até o 1 um no aberto, faz uma união entre o um 1 aberto e o 4 terços fechado. Eu sei que está meio confuso, mas vai. Dá para pegar? Não está. Merda, segui. Uh, tá. Aberto, união: 1 um, vai para o 4 terços fechado. A procure união, 2 fechado mais infinito aberto. Essa seria a ideia. E isso. Bate com alguma alternativa? E Isso. Não, não baixo com nenhuma alternativa. A não ser a C, portanto, a letra C. Xandinho, vai que atua. E é Questão 11. Sejam os números reais alfa e x, onde zero é menor que alfa que é menor que π sobre 2, e x diferente de zero. Se no desenvolvimento de cosseno de alfa vezes x, mas seno de alfa vezes 1 sobre x, a oitava, o termo independente de x vale 35 sobre 8, então o valor de alfa é: nós temos alfa e x reais, alfa entre 0 e π sobre 2, não inclusive, ou seja, não podemos pegar o 0 nem o π sobre 2, e x diferente de 0. Muito importante a questão ter falado que x é diferente de 0, pois aqui nós temos 1 sobre x. X no denominador, 1 sobre x. Se x é zero, 1 sobre zero, que é uma inexistência. Então, realmente, x diferente de zero é fundamental. Se no desenvolvimento d, de, ou seja, no desenvolvimento dessa parada aqui, o termo independente de x vale 35 sobre 8, então o valor de alfa é. Logo, queremos saber o valor de alfa. Vamos começar aí por binômio de Newton, né? Termo independente, enfim. Considerando o clássico aqui, né? A mais B elevado a n, que a gente pega aqui, né? O tp mais 1, enfim. Seria binomial NP, A elevado a N menos P, vezes B elevado a P. Mas quem é A, B, N? Enfim, claramente o nosso N é o 8, né? Esse carinha aqui. Claramente. Ou seja, a gente quer N igual a 8. Tá fácil escolher A e B aqui, né? Porque aqui é um mais. Então vamos chamar o cosseno de alfa X de A. E seno de alfa vezes 1 sobre x. E b. Porque aí fica a mais b elevado a n. Exatamente o que nós estamos procurando. Então, a sendo igual a cosseno de alfa vezes o x. E o b, seno de alfa vezes 1 sobre x. Bacana. Vamos lá. Jogando aqui, fica o quê? Vamos colocar em vermelho agora? Ó, NP. P a gente ainda não sabe quem é. N igual a 8. Então, 8P. Binomial 8P. A elevado a N menos P. O A, esse carinha aqui. Vamos então, escrever. Cosseno de alfa vezes x. Esse é o nosso A. Elevado a N menos P. O N é 8. Ou elevado a 8 menos P. Vezes B elevado a P. B, esse carinha aqui. Então Seno de alfa. aí. Vou aqui. Vamos lá, agora sim. Ó. Beleza. Seno de alfa vezes 1 sobre x, carinha aqui, elevado a p. Bom, então nós temos isso aqui. Eu vou repetir isso aqui por enquanto. 8p. Agora vamos melhorar essa parte aqui. Ó. Vou separar. Vai ficar cosseno de alfa elevado a 8 menos p, vezes o x elevado a 8 menos p. Vou separar aqui também. Ó, isso aqui é mesmo coisa ser alfa sobre x, certo? Pode simplesmente apagar aqui, ó. Deve ser assim. Deixa eu ver aqui, ó, fraçãozinha aqui, ó. Seno de alfa e o x aqui na parte de baixo. Aí fica seno de alfa elevado a p Beleza, só que para você não esquecer do parênteses, eu vou botar o p, eu boto p aqui no meio e boto em parênteses. Então, não botar aqui é o alfa elevado a p em si. A fala é engana, né? Tem que ter esse cuidado. hein? Embaixo, x elevado a p. Beleza. E agora o que a gente faz? ó x elevado a 8 menos p sobre x elevado a p. A gente pode usar aquela técnica, bases iguais, repete a base e subtrai os expoentes. Não é isso? Então vai ficar 8p. Vou botar aqui para frente seno de alfa seno de alfa elevado a p. Aí tem esse cosseno de alfa elevado a 8 menos p. vezes agora. Vai ficar o quê? Ó? 8 menos p menos esse p. Menos p menos p menos 2p. Então, x elevado a 8 menos 2p. Agora sim. Nós já temos o x sozinho ali, bonitinho. né Bom, isolado bonitinho. O que você faz agora? Nós queremos que é termo independente. Logo, o expoente aqui tem que ser. Zero o expoente do x, certo? Para ser termo independente, então a gente tem que pegar isso aqui como sendo igual a zero. Ou seja, 8 menos 2p igual a zero. Você não poderia ter feito isso antes, por exemplo, aqui. Botar 8 menos p é zero, porque tem esse x aqui de baixo, né? Você teria que deixar um bonitinho, na forma é, isolada mesmo x aí sozinho. Um, um único x, da forma escrita É que você entende, né? Enfim, você entendeu o que eu quis dizer. Tá, então, 8 menos 2p é igual a zero. Isso vai gerar para a gente 2p igual a 8. Claro que P, então, tem que ser igual a 4. A gente tem o P igual a 4. Se P igual a 4. Ó, isso aqui já não preciso mais. Então... Deixa eu ver aqui. Ó. Se P é igual a 4, o que, que vai ficar? Ó, com, ó, binomial 8, 4. O P é 4. Seno de alfa elevado a 4. Né, porque não é seno de alfa elevado a P. Seno de alfa elevado a 4. Cosseno de alfa elevado a 8 menos 4. Ó. 8 menos p. 8 menos 4 dá 4 também. Pô, maravilha! Cosseno de alfa elevado a 4. E aqui, claro, isso aqui é... a gente já, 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 não, já ignora, né? Beleza? Tranquilo, né? Então fica só isso aqui, né? Porque aqui é termo independente. Se você a 0, zero, vai ficar 1 aqui. Enfim, vai por 1, não altera nada. Então a gente tem isso aqui. Só que a gente sabe quanto que vale esse termo independente? A gente sabe. O termo independente, ele vale pra gente 35 sobre 8. Então a gente pode igualar. A 35 sobre 8. Então, deixa eu só apagar aqui e vamos igualar a 35 sobre 8, então olha a igualdade aqui. Ó. Isso aqui é igual a 35 sobre 8. Vamos resolver isso aqui. Ó. Fica 8 fatorial. Sobre 4 fatorial vezes 8 menos 4 fatorial. 8 menos 4 é 4. 4 fatorial. Vamos resolver isso aqui primeiro. Vai ficar o quê? 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 fatorial, embaixo 4 fatorial vezes 4 fatorial. 4 fatorial é 4 vezes 3 vezes 2, vezes 1. Vou parar aqui, 4 vezes 3 vezes 2, 4 fatorial 4, 4 fatorial. 3 vezes 2 vai dar 6, então corto com esse 6. 8 com 4 fica 2 em cima. Então vai ficar 2 vezes 7, 14. 14 vezes 5, beleza? Então, vai ficar 14 vezes 5, 70. Então, deu 70. Vamos voltar aqui. Coloca 70. 70. Então, fica 70 vezes... Agora, ó, seno de alfa quarta vezes cosseno de alfa quarta. Como é o mesmo expoente, posso juntar uma coisa só. Vou escrever assim, ó, 70 vezes seno alfa, cosseno alfa e o 4 aqui. Beleza? Isso é igual a 35 sobre 8. Vamos jogar o... o, o eu, eu falei... É, vamos fazer isso. Vamos fazer com calma, né? Jogo 70 multiplicando 8. Vai ficar o quê? Seno alfa. Cosseno alfa. A quarta. Isso vai ser igual a 35, pelo amor de Deus. Não faz 8 vezes 70 literalmente. Tá? Só escreve assim. Não, não faz a conta. Por quê? Porque 70 é o dobro de 35, né? Você pode escrever como 35 vezes 2. Claro. E aí, você corta 35 com 35. E aí, sobra o quê? Em cima sobra 1. Embaixo, 8 vezes 2, que vai dar 16. Então, seno de alfa vezes cosseno de alfa a quarta é igual a 1 sobre 16. Dá é para tirar a raiz quarta aí, né? Vai ficar o quê? Seno de alfa, cosseno de alfa, é igual a raiz quarta de 1, vai dar 1. A raiz quarta de 6 vai dar 2. Não vai botar 4, hein? pelo amor de Deus. é 2 a 4 dá é 16. Não vai nem deixar que é a raiz quadrada. Então deu meio. Bom, vou pegar esse 2 aqui e vou passar multiplicando. Passar ele multiplicando. E aí fica o quê? 2 vezes seno de alfa, cosseno de alfa, igual a 1. Um. Por que eu fiz isso? Porque 2 seno alfa, cosseno alfa, você já sabe, né? Isso aqui é seno de 2 alfa, certo? 2 seno alfa, cosseno alfa, da trigonometria. Então eu vou escrever ali, ó, seno de 2 alfa igual a 1. Um. Seno de 2 alfa é igual a 1. Um. Nós queremos alfa... Nesse intervalo aqui ó esse intervalo representa o primeiro quadrante, certo representa aqui ó o nosso primeiro quadrante ó, aberto aqui em zero aberto aqui a gente pega essa parte aqui isso é entre zero e pi sobre 2 né o pi sobre 2 estaria aqui e o zero aqui, beleza então é primeiro quadrante. vamos lá só que aqui tá dois alfa e não alfa né ó mas qual qual seno? E qual o ângulo cujo seno dá 1? Não, você tem vários, mas por exemplo, seria o 90 graus, se a gente analisar aqui. O é, 90 graus funciona, certo? Só que aqui é do 2 alfa. Concorda comigo que não, basta pegar é, a metade? Ou seja, o 45? Concorda comigo que alfa é igual a 45 graus? Funciona? Alfa é igual a 45 graus funciona? Claro, trabalhando em radianos, já que é o que a gente não trabalha. O 45 graus a gente sabe que é o π sobre 4. Concorda que α igual a π, aqui o espaço não ficou legal? Vou botar assim então, α igual a π, botar assim, π sobre 4. Beleza? Concorda que α igual a π sobre 4 funciona? Por quê? É... Se α é igual a π sobre 4, você faz 2 vezes π sobre 4. Vai ficar 2 com 4, 2 simplifica por 2 em cima e embaixo. Fica π sobre 2. Sendo de π sobre 2 de fato é 1, né? Porque o π sobre 2 é 1, 90. Então a gente quer o α. Claro, você poderia pensar, né? Alfa é 45. 2 vezes 45, 90. Sendo enfim, e o 45 está nesse intervalo aqui. Inclusive, é o único que vai estar tá nesse intervalo. É o então, 45, vai estar, tá, sei lá, por aqui. Vou botar aqui, o 45 graus. Enfim, deixa eu parar de botar essa mania de, de graus aqui porque a gente está radianos. Então, π sobre 4. Beleza? Então, a gente precisa de α com π sobre 4 por causa desse intervalo aqui. Então, α é π sobre 4. Está na letra D. Está até atrapalhado, meio atrapalhando aqui, mas está aqui, ó. π sobre 4. Está escrito aqui. Beleza? Deixa eu voltar um pouco para sair da frente ali. que eu estou vacalhando ali o π sobre 4, né? Aí, ó, agora sim. Letra D, e sobre 4. A gente precisa de um alfa igual a I sobre 4 para atender. Temos 2 alfa igual a 1 um, e a gente tem alfa nesse intervalo. Tranquilo? Vamos que vamos, galera! Bora, galera! Gás infinito! Vambora, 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 vambora! Questão do 11, vambora! Sejam A e B constantes reais positivas. Considere X igual a, a ao quadrado tangente de T mais 1 e Y ao quadrado igual a B quadrado secante ao quadrado de T menos B quadrado, em que T é maior ou igual a zero e menor que π sobre 2. Então existe uma relação entre x e y, cara da porra. Pausa aí e tenta resolver, meu moleque. Vambora. Seguinte, companheiro. Temos que pensar uma parada. Ele quer o quê? Ele quer uma relação entre x e y. De novo, raciocínio de Engineer. Ele quer uma relação entre x e y. Se ele quer uma relação entre x e y, ora, ele está isolando o y, não está? Ou seja, você meio que compreende o seguinte, que você tem o B, tem o A e, em tese, tem o X. Porque o X é, uma, é um parâmetro da sua função. Quando você pede algo em função de outro, significa que você, entre aspas, você tem o outro, você tem o X, no caso. Então, o que, que acontece? A gente sabe o X, sabe o ao quadrado, obviamente sabe o 1, sabe o B, sabe o Y, só não sabe esse, perdão, o Y você também não sabe, porque você quer obter uma relação para ele. Você sabe o B, não sabe o Y e não sabe o T. Eu tenho duas equações e duas incógnitas, entre aspas, digamos assim então o que eu tenho que fazer? Ora, dadas as equações aqui, ó, ou seja, dadas as seguintes equações, em que x é a quadrado tangente de t mais um e, e y ao quadrado é igual a b quadrado secante ao quadrado de t menos b ao quadrado, eu preciso fazer o quê? Sumir com esse t, parametrizar as equações em função do tempo, em função do t. Então, o que, que eu faço? Ora, eu tenho que fazer esse T, certo? Mano, tem um secante e tem um tangente. Velho. Nossa, você está tá ouvindo? Você tá ouvindo? Lá de longe. Secante ao quadrado. Então, mano, tangente ao quadrado de, é, de x mais 1 é igual a secante ao quadrado. Mas você fala, ah, por que, que isso é útil? Mano, eu tenho uma relação prontinha para usar: que tangente ao quadrado de t mais 1 é secante ao quadrado de t. Ou seja, se eu isolar o tempo aqui e jogar aqui dentro, pronto, acabou. Eu vou ter uma relação com y e x. Então, o que a gente faz? Aqui é a nossa equação 1, aqui é a nossa equação 2. Isolamos a tangente, vamos ter x menos 1 por a ao quadrado sendo igual a tangente de t. Se a gente eleva ao quadrado, vamos ter x menos 1 ao quadrado por a⁴, somando 1, vamos ter o quê? Tangente ao quadrado de t, porque a gente pegou isso aqui e elevou ao quadrado, mais 1, porque a gente somou 1 aqui. Só que isso é secante ao quadrado de t. Certo? Aí você fala, tá, por que isso é útil? Isso aqui é a nossa equação 3. Simples. Se tu igualar a equação 3 com a equação 2, perdão, se eu isolar o secante ao quadrado de tempo aqui e igualar o que eu obtiver aqui, eu vou ter uma relação entre x e y. Então, pegando a equação 2, eu vou ter o quê? Eu vou ter que, vamos lá, y ao quadrado é b quadrado secante ao quadrado de t menos b, ao quadrado, ou y ao quadrado mais b ao quadrado por b, ao quadrado é secante ao quadrado de t, que vai a gente pode escrever como sendo y ao quadrado sobre b, ao quadrado, minha letra está ficando cada vez pior com o passar dos vídeos, sobre b quadrado, mais 1. Um, isso é secante ao quadrado de T, essa nossa equação 4. Se a gente igualar a equação 3 com a equação 4, ou seja, pega o que vale secante em função de X e o que vale secante em função de Y, a gente obtém uma relação de Y e X. Então, igualando 3 e 4, ou seja, com 3 e 4, a gente vai ter o quê? É que X menos 1. Meu amigo, vamos lá, calma lá. Que X menos 1 ao quadrado por a quarta mais 1 mais 1 é igual a y ao quadrado sobre b ao quadrado mais 1. Posso posso e vou cortar, passar a varinha aqui no 1. Posso tirar as raízes desde que eu lembre do mais ou menos e eu vou ter o quê? y sobre b é igual a mais ou menos x menos 1 sobre a ao quadrado. Logo, Y é mais ou menos B por a quadrado vezes x menos 1. Aí o cara vai, beleza! Brasil, vamos vambora! Nossa, aqui está errado que tem o um quadrado e que não tem o um quadrado. Legal! Cortei o A. Putz, aqui está o quadrado de novo. Nossa, cortei! Tem o C, nossa, sem é certo! Bora! C! Letra C, Brasil, vamos embora! Uh, não! Errou! Errou! Calma, meu bom! Calma. Respira, vai, respira comigo, respira. Fica tranquilo, cara. Você não pode cair na. Cara, é sério, quanta questão eu perdi no Ita por causa dessa merda. Quanto amigo meu ficou em segunda fase, perdeu. Perdão, é... não passou na primeira fase, porque perdeu questão mole. Essa questão não é difícil. Pro Ita, isso aqui não é uma questão difícil. É uma questão fácil pra média. Sendo, sendo... sendo legal. Eu considero fácil, para para quem quer é Ita, mas vai, fácil pra média. Tu não pode dar mole numa questão dessa. Mano, lembra, você achou algum motivo para ser justamente o mais que tem que estar tá certo? Porque pensa, cara, em tese eu cheguei em duas soluções. Eu cheguei na solução mais b por a quadrado vezes x menos 1. E também cheguei na solução menos b por a quadrado, vezes x menos 1. Não tem nada que faça a positiva ser melhor que a negativa, ou vice-versa. As duas são igualmente competentes. Por que, que necessariamente eu vou ter que pegar uma? Aí você fala, ah, não, mas é porque tem uma relação, não sei o quê. Quem disse que não tem outras alternativas? Olha a letra D. A letra D também é menos b por a vezes x menos 1. A letra D também está errada. Então eu tenho tanto c quanto t. Aí você fala, ah, fudeu, vamos anular? Não, não. Por quê? Porque é brilhantíssima. A sacada boa que o Ita fez aqui é eu quero o aluno que sim saiba manipular algebricamente bem, isso é bom, isso eu preciso, sim, para um engenheiro, mas eu preciso de um engenheiro que não, não seja só um algebrista, que ele entenda as relações de domínio e de, de condições matemáticas para algum modelo acontecer. Por que, que a C está errada, que foi que você ia marcar? Seu é merda. <laughs> Por que, que a ceia está errada? Porque você não olhou isso aqui? Onde está o erro? Olha que legal isso aqui. Olha que legal isso aqui. É simples. O que é o x? O x é a ao quadrado tangente de t mais um. Concordo comigo? Beleza. A condição que ele colocou no início nos diz o seguinte: que t é menor é maior ou igual a zero e menor que π sobre 2. Certo, certo. O que isso implica no x? Porque ele está perguntando sobre o x aqui, né? Ou seja, temos que olhar o x. Ora. Se t está nesse intervalo, isso significa o quê? Que a tangente de t é maior ou igual a zero. Ela pode ser qualquer valor positivo, certo? Pode ser lá, mais, sei lá, mais 8 mols. Ela pode ser se ela quiser. Ou seja, o valor de x para cima não tem limite, mas ele tem um limite mínimo. Que limite mínimo é esse? Ora, se a tangente só pode ser é, o mínimo valor da tangente é zero, então o mínimo valor disso aqui, de a quadrado de tangente, também é zero. Ou seja, o valor mínimo de x é 1. Logo, x tem que ser maior ou igual a 1. x não pode ser um valor real. Eu não posso falar tipo, ah, não, x vai ser menos 7. Sei lá. Não, não pode. Não tem como você achar um valor de t nesse intervalo que ele deu que satisfaça essa condição. Portanto, a letra c está errada, a letra d é a correta. Por quê? Porque você não pode... Ah, vai ter de menos. Tudo bem. É uma solução igualmente competente para o problema. Não fique completamente afobado para fazer questão. Cuidado, respira para não perder questão fácil por pressa, beleza? É nesse momento suspensa suspense, alegria e sei lá que mais que surra na cara que eu vou passar para o Xandão. Questão 13. Sabendo-se que teta é um ângulo tal que 2 vezes seno de teta menos 60 graus é igual a cosseno de teta mais 60 graus, então tangente de teta é um número da forma a mais b raiz quadrada de 3 em que a e b são reais negativos, a e b são inteiros, a mais b igual a 1, a e b são pares, a ao quadrado mais b ao quadrado é igual a 1. Vamos lá! Uma questão que, na minha opinião, tem uma ideia clara. Olha só: seno de teta menos 60 graus, cosseno de teta mais 60 graus. O que nós precisamos lembrar? Vamos lá: seno da soma e seno da diferença. Vou escrever aqui logo. O que nós já sabemos, ou pelo menos deveríamos saber, para o Ita. Vamos lá. E também. Tem cosseno ali, então vamos relembrar aqui o cosseno da soma e o cosseno da diferença. Beleza? Pá, pá, pá. Quase lá. Foi. Bom, então nós já sabemos que seno de A mais B é seno A cosseno B mais seno B cosseno A. Seno de A menos B, seno A cosseno B menos seno B cosseno A, né? Conserva o sinal. Isso aqui é mais, aqui é mais, isso aqui é menos, isso aqui é menos. Agora o cosseno você inverte sinal, né? Faz um pouquinho diferente, né? Faz cosseno de A mais B, é cosseno A, cosseno B, menos... Se eu peguei mais, bota menos aqui. Seno A, seno B. Se você pegou menos, bota mais aqui. Ou seja, cosseno de A menos B é cosseno A, cosseno B, mais seno A, seno B. Beleza. Então, é só aplicar isso aqui. Ó. Aqui você tem seno da diferença, então aplica seno de A menos B. Aqui você tem cosseno da soma, então aplica cosseno de A mais B. E aí desenvolve e procura a tangente de teta. Então, uma ideia e uma opinião bem clara. Vamos lá. 2 vezes... Seno de teta menos 60 graus. Vamos fazer aí, ó. Seno do primeiro, seno de teta. Vezes cosseno do segundo. Cosseno de 60 graus é meio. Então, vezes meio. Aqui é menos, né? Então, fica menos. Ó. Seno de a menos b, ó, é menos aqui, ó. Então, menos. Beleza. Agora faz seno do segundo, vezes cosseno do primeiro. Seno de 60 graus é raiz de 3 sobre 2. Vezes o cosseno do primeiro, que é o teta. Então, cosseno de teta. Beleza, foi essa parte. Isso é igual a cosseno de teta mais 60 graus. Só usar isso aqui, então. Soma, né? Então, vamos lá. Cosseno do primeiro, cosseno de teta vezes cosseno do segundo. O cosseno de 60 graus é meio. Beleza. Se é mais aqui, para o cosseno você bota menos, né? Olha só, botou mais, bota menos aqui, então. Seno A, seno B. Seno, vezes, seno do primeiro vezes seno do segundo. Seno de teta vezes o seno de 60 graus, que é a raiz de 3 sobre 2. Então a gente tem isso aqui. Ó. Esse 2 mata esses carinhas aqui de baixo, né? Ainda bem. Então fica seno de teta vezes 1, seno de teta. Menos. Aí fica a raiz 3 vezes cosseno de teta. Então tá, então cosseno de teta vezes a raiz quadrada de 3. Beleza. Isso é igual a cosseno de teta vezes meio. Aqui, ó. Tem dois embaixo, dois embaixo. Então vamos escrever da seguinte maneira. Ó. O 2 aqui é cosseno de teta vezes 1, cosseno de teta. E aqui menos seno de teta. Vezes a raiz de 3. Pegar é esse 2 e passar multiplicando. Via distributiva. Vai ficar 2 vezes seno de teta. Eu vou escrever aqui, tem espaço. Vamos escrever aqui. 2 seno de teta. Aí vai ficar menos 2 cosseno de teta raiz de 3. Eu vou escrever assim, então. Menos cosseno de teta. Aí boto 2 raiz de 3. Vezes 2 raiz de 3. Isso é igual a cosseno de teta. Menos seno de teta raiz de 3. Bom, o espaço aqui ficou bem curto. Então deixa eu apagar. vou escrever aqui em cima. Vou apagar o que já não é mais importante para a gente. Bora para cima, galera. Aprovação. Vamos que vamos. Beleza. Vamos lá. Então nós temos 2. Seno de teta. Menos. Cosseno de teta vezes 2 raiz de 3. Vezes 2 raiz de 3. Igual. Estou só repetindo, hein? Cosseno de teta menos. Seno de teta. Vezes a raiz quadrada de 3. Bacana. Bacana, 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 bacana. E agora, o que a gente faz? Tudo que tem seno joga para a esquerda, tudo que tem cosseno joga para a direita, pode ser? Então fica 2 seno teta. Vou pegar esse menos aqui, seno teta raiz de 3, jogar para cá trocando sinal. Ficando mais, né? Então, mais seno teta vezes a raiz de 3. Então, isso é igual a cosseno teta. E eu vou pegar esse menos cosseno teta vezes 2 raiz de 3, jogar para cá trocando sinal. Então, mais cosseno teta vezes 2 raiz de 3. Vou colocar seno teta em evidência. Vai ficar seno de teta vezes 2, mais raiz de 3. Tranquilo, né? Isso é igual, vou colocar agora o cosseno de teta em evidência. 1 mais 2 raiz de três. Tranquilo, a gente quer o quê? Tangente de teta. Não é? Por definição, nós sabemos que tangente de teta, por definição, tangente de teta é seno teta dividido por cosseno teta. Então vou passar o cosseno dividindo, né? O cosseno vem para cá dividindo. E vou passar esse 2 mais raiz de 3 também a ah, dividir esse 1 mais 2 raiz de 3, para a gente achar esse valor. Né? Vai ficar seno teta sobre cosseno teta igual a 1 mais 2 raiz de 3. O denominador aqui vai ser esse 2 mais raiz de 3. Beleza? Seno teta sobre cosseno teta, como nós já sabemos, é tangente de teta. Então basta resolver isso aqui que a gente acha tangente de teta. Bom, claramente... Ele fala que é na forma a mais b raiz de 3, então a gente não precisa dar uma racionalizada aqui, né? Vou multiplicar por 2 menos raiz de 3 em cima e embaixo, vamos lá. É porque embaixo é 2 mais raiz de 3 então a gente multiplica por 2 menos raiz de 3. Então aqui vai ficar o quê? Distributivo, ó, 1 vezes 2, 2. 1 vezes 2, 2. 1 vezes menos raiz de 3, menos raiz de 3. 2 raiz de 3 vezes 2 vai dar 4 raiz de 3. Então, mais 4 raiz de 3. E agora, a raiz de 3 vezes a raiz de 3 vai dar 3. 2 vezes 3 vai dar 6, mais com menos fica menos, então menos 6. Embaixo, diferença de quadrados, né? 2 ao quadrado, 4. Menos raiz de 3 ao quadrado, a raiz vai embora, fica só o 3. Então, daqui, o que a gente tem? Olha só, não vou nem escrever lá uma fração, porque a gente sabe que 4 menos 3 é 1. E aí, dividir por 1 não altera nada, certo? Então, eu posso até partir daqui, ó. Se a gente quiser. Pode, peraí. Infelizmente. diminuir um pouco essa borracha. Esqueci essa parte aqui. E fica 1, né? Dividir por 1 vai alterar o valor. Beleza. 4 menos 3 é 1. Então, aqui a gente vai ter: ó, 2 menos 6 menos 4. É, 4 raiz de 3 menos raiz de 3 vai dar mais 3 raiz de 3. Então, ele querer da forma a mais b raiz de 3. Está na forma a mais b raiz de 3. É só considerar o a igual a menos 4. E. B igual a 3. A igual a menos 4 e B igual a 3, certo? Que aí fica A mais B raiz de 3. Vamos lá. A e B são reais negativos? O A é negativo, é um real negativo, mas B não. Então a A está é incorreta. A e B são inteiros? Ué, menos 4 é inteiro e 3 também é inteiro. Então letra B. A e B são inteiros. A mais B igual a 1. Menos 4 mais 3 não dá 1, né? Menos 4 mais 3 dá menos 1. A e B são pares? 3zinho é, por aqui. A ao quadrado mais B ao quadrado é igual a 1. Se fizer a continha aí, não vai dar 1, né? Vai dar bem maior que 1, né? Menos 4 ao quadrado é 16, 3 ao quadrado é 9, 16 mais 9 vai dar 25, e não 1. Beleza? Então, a alternativa B, questão 14 aí, bora! Vamos embora então, questão 14. Considere a matriz A, que é essa matriz aqui, onde x é real. Então, podemos afirmar que a inversa... <laughs> tá de sacanagem. Meu irmão, antes de começar, você viu que tudo é de inversibilidade. Quais são as condições. Ah, é, faz, faz aí, pausa. Pronto, fez. Tá. Quais são as condições para uma matriz ser inversível? 1. Um, ser quadrada. É quadrada? Ah, deixa eu ver, 5 centímetros, 5 centímetros, centímetros. Check. Tá, é quadrada. 2. Chu. Determinante da matriz tem que ser diferente de zero. Se o determinante for zero, a matriz ela não é inversível. Ela não possui inversa. E se eu não possui inversa, ela é o que? Uma matriz singular. Mas enfim, isso não é importante para a questão. Mano, tu já viu que tudo aqui é de inversibilidade. E tá perguntando para que x ela é inversível, certo? Mano, essa questão aqui é bem tranquila Então eu vou fazer aqui bem, bem rapidão. Vamos lá. Bom, se ela é quadrada, check. Temos que ver se o determinante dele é zero. Se for zero, não é inversível. Se não for zero, temos que ver para que condições ele vai ser zero. Então, vamos lá. Determinante de A para uma matriz quadrada 2 por 2, por favor. Né? Todo mundo aqui já sabe, né? Que é? Faz o Cruz Credo aqui. Temos que fazer é seno de x vezes. Vou aqui, ó. Seno de x vezes 2x, ou seja, 2 seno ao quadrado de x. Menos, deixa eu escrever melhorzinho, 2 seno ao quadrado de x, menos esse produto daqui, que é o quê? 2 log de 10 na base 3. Vamos lá, vamos ver para que condições esse determinante é zero. Se ele for zero, eu vou ter o quê? Eu vou ter 2 sen ao quadrado de x igual a 2 log de 10 na base 3. Corto o tio. Vamos lá. Eu não vou nem tirar a raiz pra gente ver uma parada bem interessante aqui. Certo? O que é log de 10 na base 3? Alguém sabe? Não precisa saber. Você sabe que é maior que 1, né? Acabou. Acabou o problema. Letra C. Ah, por quê? Mano, é simples. Pensa. Se o seno ao quadrado de algum bagulho é maior do que 1, o seno do bagulho também vai ser maior que 1 ou menor que 1, né? Porque tem os dois, dois negócios. Se fosse log de 3 na base de 3, seria 1. Aí você teria uma solução que é π sobre 2 para dar zero. Mas como não é o caso, como não é o negócio, como não é o caso, então não tem o que se fazer. Vai ser maior que 1, o seno vai ser maior que 1, ou seja, não tem x que satisfaça a solução. Se não tem x que satisfaça a equação, não tem x que nula o determinante. Se não tem determinante nulo, a matriz ela é sempre inversível. Ela sempre vai ter inversa. E, portanto, para qualquer x ela é inversível. Letra C. Xandão, vai que é tua. Questão 15. Sejam A, B e C matrizes quadradas n por n tais que A e B são inversíveis e ABCA é igual à transposta de A, onde AT é a transposta da matriz A. Aí sim, né? Então, podemos afirmar que C é inversível e DET de C igual a DET AB na menos 1. C não é inversível, pois DET de C é igual a zero. C é inversível e DET de C é igual a DET B. Se é inversível e det C igual a det A ao quadrado vezes det B. C é inversível e det C igual a det A sobre det B. Nota, det de X denota o determinante da matriz quadrada X. Uma questão bem interessante. Bacana, o Ita bem detalhista. A T é a transposta da matriz A, nota, det de X denota o determinante da matriz quadrada X. Bacana, bacana, gostei, gostei. Vamos lá sejam C matrizes quadradas de ordem n podemos dizer assim então, olha só matrizes quadradas de ordem n tais que A e B são inversíveis A e B são inversíveis ou seja o determinante de A é diferente de zero e o determinante de B também é diferente de zero A e B são inversíveis ou seja A admite inversa B admite inversa, para uma matriz admitir inversa, seu determinante não pode ser nulo, ou seja, o determinante tem que ser diferente de zero. Então, como A e B são inversíveis, that A é diferente de zero, that B é diferente de zero. E ABCA é igual à transposta de A. Bacana, vamos anotar isso. ABCA é igual à transposta de A, onde... Tá blá blá. <laughs> então, podemos afirmar que... Então, aí o que, que acontece? Bom, queremos saber algumas informações sobre C. C é inversível ou não? E o determinante de C. Então é isso que nós precisamos encontrar. Vamos lá, galera. Bom, como eu tenho uma igualdade aqui, vamos aplicar o determinante dos dois lados. Então vai ficar det de ABCA igual a det da matriz transposta de A. Beleza. Essa é uma questão muito linda, pois envolve vários conceitos teóricos, enfim. Então, é uma questão bem densa, eu diria, assim, bem teórica mesmo, conteudista. Eu acho isso bacana, ma maneiro. Olha só, a primeira coisa que você precisa lembrar que o determinante da matriz transposta de A é igual ao determinante da matriz A. Né? O determinante A transposta é igual ao determinante da matriz original. Então det T é simplesmente det A. Então essa aqui era a primeira ideia que você precisava saber, né? Beleza? Fundamental. Sempre, tá? Isso sempre acontece. O determinante da transposta é igual ao determinante da matriz original. Então, nós temos aqui, ó. Det de ABCA a, igual a det de A. Beleza até aí. E agora, o que a gente faz com esse det de ABCA? A? a, B e C são matrizes quadradas... N por N, matrizes quadradas de ordem N. Logo, nós podemos separar da seguinte maneira. DET de A vezes DET de B vezes DET de C vezes DET de A. Isso vai ser igual ao DET de A. Falei que era uma questão bem teórica, né? Você precisa manjar aí das propriedades dos determinantes. Enfim, quem nunca ouviu falar, por exemplo, sobre o teorema de Binet. <laughs> beleza, galera? Então a gente tem isso aqui, ó. Det A vezes Det B vezes Det C vezes Det A igual a Det A. Nós sabemos que Det de A é diferente de zero, E isso é muito bom. Por quê? Pois podemos cortar Det de A com Det de A. Você só pode fazer isso se e somente se o Det A for diferente de zero, beleza? Então, como Det A é diferente de zero, você pode cortar sem problemas. Então, cortando, o que sobra para a gente? Det de B vezes det de C vezes det de A. Det de B vezes det de C vezes det de A igual a 1. Né? Sobra apenas 1 aqui. Então, igual a 1. Bom, como nós queremos saber alguma informação sobre o determinante de C, vamos isolar. Bom, lembrando, é, esses carinhas são valores reais, tá? então a gente trabalha dessa forma. né? Eu posso pegar esse det de B e passar dividindo, esse det de A passar dividindo, enfim. Então vai ficar det de C igual, eu vou escrever da seguinte maneira, vou separar ó, 1 sobre o det de B vezes 1 sobre o det de A. Podemos escrever dessa forma, né? passei o det de B dividindo e passei o det de A dividindo. Lembrando que a gente pode fazer isso sem problema porque o det de A não é zero e o det de B também não é zero. <laughs> Então lembrando zero no denominador é um problema, né? Se eu, se eu colocasse zero aqui, ó, um sobre zero é uma inexistência, o mesmo vale para cá. Beleza, então como não é zero, não é zero, não tem esse problema, tá? Então a gente tem isso aqui, ó, det de C é isso aqui, é um sobre det de B vezes 1 sobre det de A. Tem isso aí nas opções? Não. Então a gente vai ter que dar uma melhorada aí, evoluir um pouco a ideia. Só que para a gente descobrir se é inversível, não, C, basta analisar se o det de C é zero ou não. Nesse caso aqui, tem como o det de C ser igual a zero? Nós temos um produto. Correto, tem um produto aqui, ó. Para um produto zerar, pelo menos, ou seja, no mínimo, um fator tem que ser igual a zero. Ou seja, 1 sobre det B tem que ser igual a zero ou 1 sobre det A tem que ser igual a zero. Claro que os dois podem ser igual a zero, iguais a zero, beleza? Então, o que acontece aqui? Será que 1 sobre det B pode ser igual a zero? Lembrando, det B é real. Um sobre algum real dá zero? Não, né? Um sobre qual real que dá zero? E Não tem como, né? Não dá. 1 um sobre um positivo ali vai dar positivo, 1 um sobre um negativo vai dar negativo, 1 um sobre zero é uma inexistência, zero nem pode, porque DETB é diferente de zero. Não dá para 1 um sobre algum real ser igual a zero Ou seja, isso aqui obrigatoriamente não é zero. Isso aqui obrigatoriamente é o quê? Diferente de zero. O mesmo vale para 1 um sobre det A, mesma ideia, né? 1 um sobre qual qual real que vai dar zero? Não tem, né? Então isso aqui também obrigatoriamente é obrigatoriamente diferente de zero. Se isso é diferente de zero e isso é diferente de zero, o produto obrigatoriamente também é diferente de zero. Ou seja, o determinante da matriz C é diferente de zero. E se o det de C é diferente de zero, isso implica que C é inversível certo, c admite inversa. Então se você analisar a letra b, não pode ser porque ele fala que c não é inversível. c é inversível, então exclui a letra b. a, a c pode ser a, pode ser a d, pode ser a e também pode ser. beleza? mas det de c então é diferente de zero. ok, vamos voltar um pouquinho aqui. e agora a gente tem que encontrar quanto que vale esse det de c. a gente já encontrou, mas tem que melhorar a, a resposta. Né? não está de acordo com nenhuma alternativa ainda. tem que dar uma ajustada. lembrando que essa aqui já era né? Até mesmo que ele fala aqui, ó, é, C não é inversível, pois DET de C é igual a zero. DET de C não é zero, a gente acabou de ver que DET de C é diferente de zero. Né? Nós vimos que DET de C é diferente de zero. Agora, vamos fazer o seguinte. Bom, quando você faz, quando você faz o determinante da inversa de B, ou seja, DET de B na menos 1, isso aqui é igual a 1 sobre... O det de B. Outra ideia teórica que você precisa saber. Que det de B a menos 1 é 1 sobre det de B. Certo? Assim como det de A a menos 1, ou seja, det da inversa de A, é 1 sobre det de A. Se você reparar, olha o que nós temos aqui. 1 sobre det de B. 1 sobre det de B é simplesmente det de B a menos 1. Tá ali? Então vou só apagar aqui ó, e manter ali. Ó, do ladinho. E... Isso aqui ó, é det B A menos 1. Beleza? E olha aqui. Ó, 1 sobre det de A é simplesmente det de A A menos 1. Certo? Então vamos escrever dessa forma. Então fica det de C igual a det de B A menos 1 vezes det de A A menos um. Nós sabemos que A e B são matrizes quadradas de ordem n. Quando fazemos a inversa, inversa não muda a ordem, a ordem continua meio. Se a gente continua com matrizes quadradas de ordem n. Então ainda vale aquela ideia que eu falei para vocês. Aqui a gente não separou. Assim como você pode separar, você também pode juntar. Então, é, claro, falando de produto, né? Então, onde você tem dete de b a menos 1, você dete de a menos 1 nesse caso, você pode escrever da seguinte maneira: ó. repetindo apenas 7C, você pode juntar det b a menos 1 vezes o A-1. menos E aí, mais uma ideia extremamente teórica. O que a gente precisa lembrar? Que b a menos 1 vezes a menos 1 é igual a b a menos 1. Né? Enfim, qualquer material teórico de matrizes razoável, você vê isso aqui. b a menos 1 igual a b a menos 1. Então, no lugar de b a menos 1, a menos 1, vamos colocar a b a menos 1. Beleza? Então, só, só apagar aqui, ó. E no lugar de B a menos 1, A menos 1, a gente coloca AB a menos 1. Então, AB a menos 1. Então, está aqui. Ó. Agora vai bater. Ó. Det de C igual a Dete de AB a menos 1. Então, Dete é de C diferente de zero. Ou seja, C é inverter. C é, inversível. C, é inversível. C é inversível, e o det de C é igual ao det de AB a menos 1, isso está na letra A, olha aqui, ó. C é inversível e det de C é igual a det de AB a menos 1, C é inversível, é, e det de C é igual a det de B, não, det de C não é igual a det de B, né? dá pra ver logo aqui, né? 1 sobre det vezes 1 sobre det de A, enfim, não, uh, D se é inversível e DET C igual a DET ao quadrado vezes DET B? Não. De se DET C é DET A sobre DET B? Também não. Beleza? Só se DET A estivesse aqui em cima, né? Então, a resposta é a alternativa A. Vamos para a questão 16. Vambora, Brasil! 16. Dizemos que dois sistemas de equações lineares são equivalentes se e somente se toda a solução de qualquer um dos sistemas for também uma solução do outro. Considere as seguintes afirmações. 1. Um, dois sistemas de equações lineares 3x3, ambos homogêneos e equivalentes. 2. Dois, dois sistemas de equações lineares 3x3 indeterminados, não são equivalentes. 3. Por, e, sei lá, questão 3. Os dois abaixo são. É, sistemas lineares e equivalentes. Qual dos itens abaixo é verdadeiro? Pausa e tenta resolver, meus jovens. Beleza, vamos primeiro esclarecer alguns conceitos. Que. Caralho A4 está querendo dizer com sistemas homogêneos, indeterminados e equivalentes. É o seguinte, segundo a definição que o próprio Ita deu, um sistema S1 é equivalente do sistema S2, se e somente se ele, o sistema S1 possui o mesmo a mesma tripla de soluções que o sistema S2. Podendo ser essa tripla. Uma tripla definida ou não. O que é uma tripla definida? É uma tripla que tem duas soluções que são fixas. Por exemplo, é 2, 3, e 5, 7, 1 e 4 e assim por diante. Agora, uma tripla que é, entre aspas, quando eu falo indefinida, é um termo meio nas coxas, acabei de inventar. É tipo uma tripla que gira em função de um valor. Que, que valor é esse? Chama-se variável livre. Quando você resolve um sistema linear por escalonamento, você acaba chegando. que não vamos fazer aqui porque não precisa. Mas você acaba chegando que, por exemplo, a variável z você pode chamá-la de alfa, sendo alfa um valor que pertence aos reais. Certo? E a partir dali você pode escrever o y em função do z, o x em função do z. A questão é que, se quando você pega dois sistemas, ambos indeterminados, por exemplo, você chama ambos os z's deles, de variáveis livres, e você opera x e y de cada um em função de z, e você acaba vendo que as soluções são iguais, por exemplo, o x do sistema 1, sei lá, é 2α, e o x do sistema 2 também é 2α, ora, você acaba dizendo o quê? Que as soluções também são equivalentes, portanto, S1 e S2 são equivalentes, mesmo que possam vir a ser indeterminados. Beleza? Sistema determinado é cuidado, não é sistema impossível. Sistema indeterminado é um sistema que possui, entre aspas, infinitas soluções. Não quer dizer que qualquer valor é solução, não é isso. Quer dizer que possui infinitas soluções. Sistema impossível é que não existe solução. Sistema possível determinado é um sistema que possui soluções fixas. E um sistema homogêneo um sistema homogêneo é um sistema que possui a solução trivial. Opa! É um sistema que possui a solução trivial 0,00. Por exemplo, se tivesse, sei lá, x mais y mais z igual a zero, é x menos 2y mais z igual a zero, 3x mais 4y mais 5z igual a zero. Uma das soluções aqui é zero, zero, zero. Certo? E o sistema homogêneo ele pode ser tanto possível, possível e determinado, como pode ser um sistema homogêneo. Possível e indeterminado Por que disso? Porque um sistema possível e indeterminado Ele pode ter o que a gente chama de solução trivial Gente, solução trivial não é solução ridícula não é tipo, puf, Qualquer retardado verificaria isso Não é isso Solução trivial é uma solução que nos é trivial Perceber que é solução Agora, que nos é tranquilo de ver Tipo, 0, 0, 0 Agora, não quer dizer que ela vai ser a única Existem sistemas em Que por exemplo, você vai ter um z Como variável livre alfa e, por exemplo, posso ter um x sendo igual a 2α e um y sendo igual a 3α, por exemplo. Aí, se o alfa for zero, eu vou ter a solução, se lá, que for zero, de fato, eu vou ter a solução trivial, 0, 0, 0. Só que eu posso ter outras, posso ter 1, 2, 3, posso ter 2, 4, 6 e assim por diante. Isso seria um sistema possível é, indeterminado e homogêneo. Beleza? Então vamos agora para as acerções. Questão 1. Um. Dois sistemas de equações lineares 3x3, três três, ambos homogêneos, são equivalentes. Não necessariamente. Se ambos forem sistemas homogêneos, sistemas possíveis e determinados homogêneos, ou seja, que só possuem a solução trivial como resposta, e a condição para que isso aconteça é que o determinante da matriz que a gente, jun que a gente, que a gente obtém. Quando você pegar uma uma, um sistema, sei lá, um sistema 2x2, x mais y é igual a zero, x menos y é igual a zero. Por exemplo, pega os coeficientes de, do sistema. Forma uma matriz. A matriz, no caso, vai ser 1, 1, 1 menos 1. Se o determinante da matriz for diferente de zero. E veja, aqui a solução é trivial. Par zero, zero é a solução dessa equação. Se o determinante da matriz que você teve, pegando os coeficientes, for diferente de zero, então se trata de um sistema possível e determinado. E é homogêneo. Portanto, a única solução é uma solução determinada que é o par zero zero nesse caso, se fossem sistemas possíveis e determinados e homogêneos, sim, aí a 1 estaria certinha. Só que ele não falou que o sistema precisa ser determinado. Ou seja, eu posso ter um sistema possível e determinado, porém homogêneo, que atenda essas, essas soluções, que é o caso que eu apresentei aqui, alfa 2 alfa 3 alfa, por exemplo, certo? São sistemas homogêneos, porém eu posso pegar, por exemplo, um outro sistema homogêneo, sei lá, eu posso pegar um sistema homogêneo z igual a beta, né? Beta é igual a alfa, X pode ser, sei lá, 10 beta e Y pode ser 20 beta. De fato, você vai ter a solução homogênea sendo igual em ambas. Mas as soluções não são todas equivalentes. E para que dois sistemas sejam equivalentes, todas as soluções devem bater. Que não é o caso. Certo? Então aqui seria 0,0, 0. Aqui também seria 0,0. 0. Só que depois aqui seria, sei lá, 1, 10, 20, por exemplo. Aqui seria 1, 2, 3. Não rola, não bate. Tudo bem? Então, 1 está falsa. A 2... Dois sistemas de equações lineares, 3 por 3, ambos indeterminados, não são equivalentes. Não necessariamente. Eu posso ter dois sistemas é, dois sistemas indeterminados que vão possuir soluções equivalentes. Não tem nenhum problema nisso. Uma coisa que é até meio carteado você falar isso. Eu posso pegar o sistema S1, por exemplo, como se, não sei lá, pode ser uh, x mais y igual a zero e 2x mais 2y igual a zero, por exemplo. E posso pegar o sistema, o mesmo sistema e comparar com ele mesmo. São dois sistemas, só que são equivalentes. Aí você fala, ah, carteado. Tudo bem, você pode sei lá, mandar um 2x mais 2y igual a zero e um 4x mais 4y igual a zero. São dois sistemas distintos. São distintos, porém são equivalentes. Certo? Então, no fundo, no fundo, a 2, ela não está certa. Certo? Não necessariamente só porque são determinados que, que não são equivalentes. Certo? Eu posso ter sistemas determinados e equivalentes. Posso ter sistemas que sei lá, a solução é alfa, 2 alfa, 3 alfa, para ambos os sistemas. Não tem nenhum problema nisso. Tudo bem? Então, a 2 também está errada. A 3. Os dois sistemas de equações lineares dados a seguir são equivalentes. Olha, qual que é a maneira mais pragmática, mais correta, mais, digamos assim, é receita de bolo para se resolver esse sistema linear? Tem vários. Você pode usar, por exemplo, o método de Gauss, que é uma maneira bacana, mas, sei lá, é meio trabalhosa. Mas sim funciona e é interessante. Você pode falar, tipo, nossa, eu faço que nem Gauss fazia, pra, sabe, pra tirar uma onda. Ou tu pode, sei lá, fazer a maneira que também Gauss fazia, que chamava-se escalonamento. Que é a mais segura, a mais tranquila e a que sempre dá certo. Quer dizer, método de Gauss também dá certo porque, né? Foi o Gauss que fez, então sempre dá certo. Dica: eu não recomendo de maneira nenhuma tu usar a regra de Cramer tá? Eu não recomendo a regra de Cramer, tá? Tem hora que ela falha se for feita de maneira errada. E muitas vezes ela não é útil, tá? Eu não gosto de Cramer, e tem coisa que tá errada em Cramer, tá? Então, método de Gauss e escalonamento Tudo bem? Beleza Então, como é que você faria isso aqui? Escalonamento? Cara, quando for um sistema que for, que seja útil de fazer isso Aí a gente faz então, Vamos fazer como, sei lá, um aluno faria, talvez, normalmente Certo? Vamos pegar o sistema Vou escrever aqui o sistema Só apagar aqui tudo bonitinho Como é que você tá? Tudo bem? Feliz com a vida? Sei lá, como é que andam as minas, as gatas? Ou os caras, sei lá É, só tô, tô divagando aqui Tá, enfim Vamos pegar aqui agora a cor azul, que eu estou com. porque. gargalfesta! Enfim, vamos embora! Três! É, vamos pegar então esse sistema aqui, o sistema 1. Um. Uma maneira tranquila de se resolver é o seguinte: ó. eu tenho aqui o sistema x mais y igual a 5, y mais z igual a 8 e x mais y mais z igual a 10. Esse é o sistema 1. Um. Por que eu tenho que resolver esse sistema? Ora, eu preciso comparar as soluções desse com esse. Se forem iguais, tudo bem, são sistemas equivalentes. E aí dá pra brincar, beleza? Só que aqui eu não vou, não vou nem encartear, eu vou ser prático. Lembra, em questão de vestibular, você tem que ser prático, você tem que ser rápido, tem que ser veloz, sagaz e muito gostoso. Então o que, que você faz? Velho, ficar checando tudo de maneira formalzinha seria o quê? Fazer o escalonamento, verificar se é um sistema SPD ou SPI e a partir dali você conclui as coisas. Porque, por exemplo, em tese, não é só ah, vou comparar as soluções que eu tive aqui. Você tem que ver se é SPI ou SPD. Mas vamos, vamos ser prático. Se eu brincar aqui, olha, uma maneira fácil de resolver esse sistema aqui de cara. Y mais E é 8, certo? Certo. Então essa parte aqui também é 8. Então eu posso jogar que isso aqui é 8. Logo, x mais 8 vai dar 10. Logo, x é 2. Se x é 2, eu posso jogar aqui. x mais Y é 5. 2 mais Y é 5. Logo, Y é 3. E se y, é é, é, y é 3x é 2, jogando aqui na equação de novo, eu vou ter 2 mais 3 mais z igual a 10, logo, z5. É Ou seja, o sistema 1 tem como solução 2, 3, 5. Tudo bem? Ou pelo menos essa aqui é uma solução. Certo, vamos, vamos, pensar assim. Ah, não sei se é SPI ou SPD, não importa, não tem que brincar com isso por enquanto. Vamos fazer só isso daqui. Ah, eu sei que essa aqui é uma solução. Qual seria a maneira não carteada, mas assim, não é uma maneira carteada, mas é uma maneira safada de fazer a questão. Joga as soluções que você obteve aqui no sistema. Porque se não bater, ora, acabou. Não, não se eles não tem essa solução aqui específica em comum, acabou, não são equivalentes. Ah, mas sei lá, eles tem 25 soluções e só uma que não bateu foda-se meu querido, se uma não bate, não são equivalentes, então, therefore, by the way, so far, so good, enfim, o que tu tem que fazer? jogar aqui, 2, 3 e 5, em x e z, nesse sistema, se bater, dá para garantir que é que são equivalentes? Não, porque em teste teria que ver primeiro se isso aqui é um SPI, se esse sistema for SPI, e esse aqui for SPD, por exemplo? Não, não dá. Agora, se vamos supor que ambos fossem SPI, não é no caso, esse aqui não é. Mas se fossem ambos SPI, aí teria que ver como é que, como é que é a solução para cá em função do alfa, né? em função do z. Aí seria chato. Mas vamos tentar, porque se não for, se não bater de cara, pronto, acabou a questão. Então vamos lá. Se tu testar na primeira equação, vai dar certo. Na duas também, vamos ver na terceira. Na terceira é 4 vezes 2 menos y mais 2 vezes z. Isso aqui é 8 menos 3. Mais 10, isso aqui é 18 menos 3, que é 15, que é diferente de 14. Se a solução não deu certo, se a solução não bateu, não tem solução igual. Portanto, não são equivalentes. A 3 também é falsa, porque a terceira equação não bate. Se a terceira equação não bate, quer dizer que as soluções não são iguais, logo não são equivalentes, logo o item 3 está errado. Logo, todas são falsas. Afirmativa E de helicóptero. Beleza? Falou, abraço. Próxima questão, Xandão. Arregaça Questão 17 Considere o sistema linear homogêneo nas incógnitas x1, x2 até xn Dado por, tá aí na tela Em que a1, a2 até a n são números reais dados Sobre a solução deste sistema podemos afirmar que Basicamente uma questão sobre discussão de um sistema linear homogêneo Sistema linear homogêneo Sempre tem isso aqui, ó, igual, a zero, igual a zero, igual a zero, igual a zero, igual a zero, enfim o que a gente tem de especial sobre um sistema linear homogêneo? Que admite a solução trivial. Solução trivial. No mínimo, nós teremos a solução trivial, né? Recheado de zero aí, beleza? E aí o cara que é maluco, como a questão pede para discutir esse sistema, já tem letra C, letra D aqui, o sistema é impossível, o sistema é impossível, pera aí, tem solução trivial, né? Enfim, então o cara que é malandro aí já fica ligado para correr da C D, né? Beleza? Vale ressaltar que essa questão, na minha opinião, eu acredito que ela tenha sido anulada justamente por não ter alternativa, tá? Eu vou explicar isso para vocês. Vamos lá. Então, o que fazer aqui, né? A gente quer estudar se é SPD, SPI, ou SI, certo? que ele fala que possui uma única solução, uma única solução, Impossível ou infinitas soluções, né? SPD, SI ou SPI, enfim. Bom, você já pode excluir o caso de SI, porque admite a solução trivial, então não é impossível. Mas pensando aqui como é que a gente faz esse estudo? Você pode fazer a partir de determinante, né? É, focando aí na matriz dos coeficientes. Então você forma uma matriz. Vamos chamar a matriz é, dos coeficientes desses carinhas de A, por exemplo. Então para ser SPD, o que, que você lembra? O determinante dessa matriz deixa eu medir, Tem que ser diferente de zero Se o determinante Se o determinante Se o determinante É igual a zero Ou é SPI Ou é SI Como no caso não pode ser SI Só pode ser SPI Beleza? Então é isso que a gente vai ter que estudar O determinante Então parece que a gente tem que montar a matriz dos coeficientes tá em vez de montar a matriz, vamos montar logo o determinante. Então, aqui ó, tem muito espaço, então vou jogar ele aqui ó. Tá aqui a montagem o que eu fiz, né? Eu tenho aqui a1 x1, a1 mais 1 x2, só tirei na né? x1, x2, xn, enfim, tirei esses caras, então ficou só os coeficientes a1, a1 mais 1, a1 mais 2, assim por dentro, eu tenho a1 mais n menos 1, tá aqui a1 mais n menos 1. Aqui é a 2, então eu tirei o x1, aqui eu tirei o x2, enfim, vocês entenderam, né? Só os coeficientes. Então a gente tem isso aqui. Só que já é o determinante, né? Tanto que aqui eu já botei as barrinhas, né? Determinante de A, que eu consideraria a matriz como sendo A. Então a gente vai estudar isso aqui. Mais, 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 mais. Vamos fazer o seguinte: vamos analisar é, casos. Casos para o meu N. Casos para o meu N. Vamos trabalhar com casos pequenos para N. Bom, se você analisar as alternativas, ele fala aqui, ó. É. Se a i maior que zero, eu falo aqui, ó, i igual a 1, 2, 3, andando até n. Aqui é 1, 2 até n. 1, 2 até n. Aqui ele fala a 1, a 2 a n, são números reais dados, enfim, x1, x2, xn. O que, que eu interpreto dessa questão? Que n pode ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, assim por diante. O quão grande eu quiser, beleza? Bom, então eu penso dessa forma, certo? O n pode ser 1, o n pode ser 2, o n pode ser 3, o n pode ser 4. Então vamos analisar esses casos Se o n fosse igual a 1, por exemplo Se eu tenho o n igual a 1 Vamos fazer essa análise aqui ó. Para n igual a 1 Para n Igual a 1 O que acontece? Olha só, n igual a 1 Ficaria a1 mais 1 menos 1 1 menos 1 é 0, então ficaria 1 mais 0, que é 1 Então para aqui no a1 Para aqui no a1 Se você olhar aqui também, mesma coisa ó, Iria até o an, só que o n igual a 1 Então vai até o a1, né? Né? Você vê aqui, ó, A1 mais 1 menos 1. Enfim, isso vai até o A1. Então, quando você tem n igual a 1, simplesmente você só vai ter A1. Seria uma matriz é, 1 por 1, certo? E o determinante. Sabe, o determinante da de matriz 1 por 1 é o próprio elemento, né? porque só tem um elemento único, ou seja, o determinante, o determinante de A seria simplesmente esse A1. E aí o que acontece? É, esse A1. Eu não sei o que é A1, né? A1, dependendo do caso, ele pode ser diferente de zero. Se eu falo que A1 é igual a zero, aí beleza. De A é igual a zero. Aí é SPI. Mas se eu falo que que é A é diferente de zero, aí eu tô falando SPD. Certo? Agora, deu pra entender? Então, se eu pego N igual a 2. N igual a 2. Pega N igual a 2. Vai até onde? Ó, A1 mais 2 menos 1. 2 menos 1 vai dar 1. Então, vai dar A1 mais A1, A1 mais 1. Vai ter A1 mais 1. Então, você vai ter o A1. Ficaria assim, ó, vamos montar. Ficaria uma 2 por 2, né? A1, depois A1 mais 1. A1 mais 1. Ó, o A2 aparece. Por quê? Você está jogando N igual a 2, certo? N igual a 2. Olha como é que fica aqui. 2 menos 1 fica 1. Fica 2 mais 1. Vai até o A2 mais 1 aqui, ó. A2, A2 mais 1. Essa é vai até aqui, né? Por exemplo, se a N, N igual a 2, então só vai até o A2, beleza? É a mesma coisa aqui, ó. Só está 2. A2 mais 2 menos 1 vai dar 1. Então, só vai ter o A2, A2 mais 1 aqui. Então, para aqui. Então, é isso aqui. Bom, calculando esse determinante, o que você encontra? A2 mais 1 vezes A1. Odete oh, de A. A2 mais 1 vezes A1 menos A2 vezes A1 mais 1. Vou passar um pouquinho aqui, não tem problema não. Que vai dar dead a igual a quanto? Vou fazer conta aqui é, diagonal principal, menos é agora secundário. Foi isso que eu fiz: a1a2 mais a1 menos a2a1 que é a1a2, e aqui é o que? É a1 mais 1? É a1 mais 1, então menos a2a1a2 a1, A2, menos a1a2 morreu that de a. É igual a 1 menos a 2. Vamos lá. Bom, para isso aqui ser igual a zero, para o deck de A ser igual a zero, a gente precisa de a 1 menos a 2 igual a zero. Ou seja, a 1 igual a 2. Se a gente quer agora diferente de zero, a gente precisa então que a 1 menos a 2 seja diferente de zero, ou seja, a1 seja diferente de a2, tranquilo? E, e aí? Eu não sei o que é a1 e o que é a2, né? A1 pode ser igual a 2? Pode. Se a1 for igual a 2, o det já SPI. é a0, SPI. Mas o a1 pode ser diferente de a2, né? Não sei, enfim, talvez, a1 pode ser diferente de a2. E se a1 é diferente de a2, o det já é diferente de 0, SPD. Então perceba que quando você trabalha com n igual a 1 e n igual a 2, o determinante ele pode ser nulo ou não enfim então ou seja pode ser possível e determinado assim como pode ser possível e indeterminado né? agora então agora quando você olha a partir de n igual a 3 o determinante sempre vai dar zero vou mostrar isso para vocês ó. o determinante sempre vai dar zero eu só apagar aqui ó vou reabrir aqui a questão vocês vão ver a partir de n igual a 3, o determinante sempre zero. Se eu pego agora n igual a 3, deixa eu só colocar o que a gente já tem, com certeza vai ajudar. Deixa eu vou fazer o Ctrl V aqui, beleza. E aí, ó, você pega n igual a 3. Na verdade, se você pegar n maior ou igual a 3, você vai ver que o det de A sempre. Será? Será, ou só será? <laughs> Sempre será igual a zero. Ou seja, geraria pra gente. SPI. Pois nós já temos a solução trivial. Não tem como ser impossível, né? Beleza? Tá, vamos ver aqui. Olha só, se você pega um n igual a 3. Para n igual a 3, fica o quê? É, Precisa um pouco mais de espaço isso aqui, né? Tá aqui então, beleza. Você vai ter, vai até onde? Ó, A1 mais N menos 1 vai 3 menos 1, né? 3 menos 1 vai dar 2 a 1 mais a 1 mais 2 vai fazer um determinante, vai fazer um 3 por 3 aqui, ó. A1 a 1 mais 1 a 1 mais 2 a 2 como é N igual a 3 vai até o a 3 certo? Só vai ter o a 3 vai ter aqui, ó, a 2 mais 1 a 2 mais 2. A3 mais 1. Olha só. E vai ter o A3 mais 2. Olha só. A3 mais 3 menos 1, 2. Então vai ter o A3 mais 2. A3 mais 2. Então eu tenho esse determinante aqui. Eu não precisa fazer sarri para resolver isso aqui. Né? Se você fizer sarri, você vai chegar de fato. É isso aqui, eu vou considerar o determinante de A. Você vai chegar que o Det de A é zero. Mas você não precisa fazer isso. porque A gente pode utilizar aquela técnica de combinação linear. Se você faz. Vamos pegar, por exemplo, a segunda coluna. Dobra a segunda coluna, clica ela por 2. Se você dobrar a segunda coluna, dobrou ela, e subtrair da primeira coluna, e subtrair o resultado da primeira coluna, você vai chegar na terceira coluna. Vou mostrar isso para vocês aqui. Ó. Faz esse cara aqui: 2 vezes a1 um, mais 1. Um. Vai ficar 2 a1 um, mais 2. Retira o a1. Um. Quanto dá? 2A1 menos A1 vai ficar A1 mais 2. A1 mais 2. Olha ele aqui. A1 mais 2. Próximo. Aqui, ó. 2A2 2 mais 1 vai ficar 2A2 2 mais 2. Tira esse cara aqui. A2 mais 2. Tá aqui. 2A3 mais 2. Tira esse cara aqui. A3 mais 2. Tá aqui. Beleza? Ou seja, quando isso acontece, né, o determinante ele é nulo. Então você vê que o determinante de fato é igual a zero. E não muda se você aumentar. Por exemplo, se você pega N igual a 4. N Igual a 4 Ó, N igual a 4 Você pega N igual a 4 Vai aumentar isso aqui, né? Vai até o A4 Tem que aumentar também Pera aí Vamos lá Opa, opa, vai aumentar, vai aumentar Tem que ir mais O problema é a falta de espaço, né? que aqui mesmo, Vai ficar. É, se você pega até o n igual a 4, só fica 1 mais, 1 mais 3, né? Então tem que escrever aqui, ó: a 1 mais 3, a 2 mais 3, a 3 mais 3, aí vai. a 4 mais 1, a 4 mais 2, a 4 mais 3. Até o 4 mais 3 mesmo, olha isso aqui, ó: joga n igual a 4. Vai ficar a 4 mais 4 menos 1, a 4 mais 3. Beleza? E aqui a mesma coisa acontece. Você pega. A segunda coluna e dobra ela e retira a primeira coluna. O resultado disso vai ser a terceira coluna. Olha só: 2 a 1 um, aqui vai ficar 2 a 1 um mais 2, tira vai ficar então a 1 um mais 2, tá aqui. 2 a 2 mais 1, um, então 2 a 2 dois vezes a 2 mais 1, um, então vai ficar 2 a 2 mais 2. Tire esse cara, vai ficar a2 mais 2, tá aqui. Aí vai, 2A3 mais 2, então vai ficar 3 mais 2, aqui 2A4 mais 2, então vai ficar A4 mais 2, e foi, beleza? Então a, o determinante aqui também vai ser zero, ou seja, se n é maior ou igual a 3, o determinante ele é zero, ou seja, é SPI. Só que o problema todo é quando eu falo em n igual a 1. E n igual a 2, que isso não é uma garantia. Aqui, como nós já vimos, eu posso ter spd ou spi. E aí, se você parte para as alternativas então, se ele falasse, assim, ah, para n maior ou igual a 3, é sempre SPI, ou seja, é sempre infinitas soluções aí. Beleza. Se você analisar, por exemplo, a letra E, olha só, ele fala assim: o sistema possui infinitas soluções, quaisquer que sejam os valores dos números A1 até A N, ou seja, desde que eles sejam reais mesmo, é o que está aqui. Enfim, perceba que Enfim, não interessa. Ele fala, vai ser o sistema possui infinitas soluções, mas seis esses valores de a1, a2, nã. Isso é válido, isso é verdade para n maior ou igual a 3, certo? Como nós já vimos, SPI. Mas não necessariamente pode ser, tá? Mas não necessariamente é válido para n igual a 1 ou n igual a 2. Lembra que eu falei o a1 quem, quem garante que o a1 é zero, né? Enfim. Então uh, aqui não garante que pode ser que seja, pode, mas não é não é, não é uma garantia. Então não tem, né? Se você olhar a letra A também, o sistema possui uma única solução, enfim, para I maior que zero. Né? A 1, A2, então, enfim, não, né? A gente viu aqui que pode ser SPI aqui, tem N igual a 1, N igual a 2 esse SPD, B, mesma coisa, C e D impossível. Então, assim, a questão ela não tem é, uma resposta. Ela não tem uma alternativa correta. Mas então deu para entender como que funciona o problema. Então ela. Acho que. Acho, não posso afirmar, mas bem provavelmente ela tenha sido anulada. Muito provavelmente essa questão foi anulada. Tá? Por causa disso aí, ela não tem é, gabarito. Beleza? Vamos para a questão 18. Mano, essa questão ela é muito bonita. Eu lembro de fazer essa questão quando eu tava estudando pro Ita, né, Na época que eu tava tentando, tentando passar. E, cara, eu lembro que eu fiquei encantado com quão bonita era essa questão. Ela não é tão difícil. Ela só é. A única parte difícil é você trazer o, a lógica matemática, a narrativa. Pra álgebra Cara, sério, acho que as melhores coisas que o Xande me chamou para fazer esse negócio Valeu, Xande Sério, acho que as questões 6 e 18 foram fantásticas Vai ser a 18 ainda fantástica, né? Sério, ela é maravilhosa Vamos lá então 18, vambora Há muito tempo, quando poucas pessoas eram versadas na arte de contar Houve uma grande tempestade no oceano Oh não Um navio colhido pelo tufão Foi salvo graças ao trabalho excepcional de dois marinheiros Terminada a borrasca, okay. o capitão, decidido a recompensar seus dois comandados pelo serviço bem executado, <laughs> tá parecido, anunciou que dividiria entre eles no dia seguinte o conteúdo de um pequeno baú com moedas de ouro, tendo encarregado seu imediato desta tarefa. Acontece que os dois marinheiros eram muito amigos, e querendo evitar o constrangimento de uma partilha pública, um deles teve a ideia na madrugada de pegar a sua parte do prêmio. Indo ao baú, este marinheiro separou as moedas em dois grupos distintos. para lá. idênticos, perdão. Em dois, grupos idê, tá, em dois grupos idênticos. E para tua surpresa, sobrou uma moeda. Não sabendo como proceder, jogou-a ao mar para agradecer aos deuses a sua sobrevivência e pegou a parte que lhe cabia. Porém, mais tarde, o segundo marinheiro teve exatamente a mesma ideia. Indo ao baú, ele separou as moedas em dois montes iguais. E para sua surpresa, sobrou uma moeda. Jogou-a ao mar como um agradecimento pela sua sorte e tomou a parte que lhe cabia de recompensa. Pela manhã, os dois marinheiros se sentiam constrangidos em comunicar o procedimento noturno. Assim, o imediato separou as moedas do baú em dois grupos e verificou que sobrava uma. Esse agora foi imediato, foi nenhum dos dois. Deu a cada um dos marinheiros a sua parte do prêmio e tomou para si a moeda restante como paga pelos seus cálculos. Sabendo-se que é, a razão entre as moedas ganhas pelo primeiro e pelo segundo marinheiro Foram de 29 sobre 17 Então o número de moedas que havia originalmente no baú era Pausa e tente resolver Olha que coisa linda, cara Vamos lá Existia no começo um número X de moedas Tem que trazer álgebra para o nosso cotidiano Beleza O que aconteceu era que Chega o marinheiro 1 o marinheiro 1 faz o quê? Ele toma. Ele pega X, tira 1, né, porque pensa, tinha X moedas. só então, tinha, vamos supor, 15 moedas. Tira 1, vai sobrar 14. Para poder pegar a parte dele, ele tem que tirar 1 para poder ficar, né? É, par, para ele poder pegar. Então, beleza. Então, marinheiro é, ele te pegou o número de moedas que tinha, tirou 1, ou seja, pegou essa moeda e jogou pros deuses, né? E, sei lá. Para Plutão, não sei, Buda, não sei, Buda foi com moeda. Então, pegou para as x moedas, deu uma para a Buda e dividiu por 2. Esse é o número de moedas que o marinheiro 1 um tinha. Beleza. Aí, o que aconteceu? O marinheiro 2, ele pegou, ele foi ver as moedas que sobraram. Quanto que de moeda sobrou? Ora, sobrou x, ó, tinha x moedas antes, tirou 1 um, e sobrou 2. Então, é esse que sobrou, sobrou x menos 1 sobre 2, né? igual ao do marinheiro. Tudo bem? Beleza. É isso que sobrou. Então o que, é que o marinheiro2 fez? O marinheiro2 pegou isso daqui. Pensa, que era um número ímpar, tirou um sobrou 2. Ele falou que sobrou 1. Um. Tá, então sobrou 1, um, beleza. Então isso daqui, ele foi lá no que sobrou no tesouro, viu que, tá, que deu ímpar, deu mais uma pro Buda, dividiu por 2 para pegar a parte dele. Né? De novo, vamos supor que fosse 15 moedas. 15 moedas. para poder ficar. Par, ele tirou uma e pegou metade. E a outra metade sobrou. Ou seja, tinha 15, ele tirou 1 um e pegou dividido por 2. Ou seja, ele pegou 7. Ou seja, sobrou 7 também, porque uma não está mais no montante. certo? Ou seja, sobrou a quantidade. Então, ou seja, ele fez de novo, é como se isso aqui fosse Y, no caso. Né? Fosse Y. Só para facilitar mais a nossa a nossa vida. Tudo bem? Beleza. Então, isso é o que eu tinha o Marinheiro 2. Só para poder né, distribuir um pouquinho melhor, para ficar um pouquinho mais bonitinha a equação, temos x menos 1 faz o MMC, x 1 sobre 2, menos 1 sobre 2, é a mesma coisa que x menos 3 sobre 4. Isso é o número de moedas do Marinheiro 2. Tranquilo? Beleza. O que aconteceu foi que depois o, o sei lá, o, o pracinha lá foi lá, pegou a moeda do baú em dois grupos verificou que sobrava uma. Só que acontece, quanto que tinha sobrado de moeda? Ora, se ele pega, se depois que ele tirou uma moeda e pegou uma metade, então sobrou uma outra metade igual. Então, o que sobrou na, no baú antes do imediato, no dia seguinte, verificar, foi exatamente x menos 3 sobre 4 de moeda, né? Porque tem que ser igual a m2, beleza? Tranquilo, então ele pegou x menos 3 de moeda, olhou ali, o que, que ele viu? Sobrou uma, se eu fosse dividir pela metade. Então, ele, ao invés de dar para o Buda, deu para si e dividiu por 2. De novo, aqui tinha, sei lá, exemplo, 5 moedas, pegou essa, pegou para si, e o que sobrou, ele dividiu para os dois. Então, lembra, se tinha x menos 3 sobre 4, ele tirou 1 um um, e dividiu entre os dois. Tudo bem? Então, beleza. Só que isso aqui é o que ele vai dar a mais para cada marinheiro. Porque cada marinheiro, tentando ser legal e acabando ser, e sendo cuzão no fim das contas, pegou isso aqui para cada um. Então, ele vai dar esse Δm para cada um. Certo? Então, vamos lá. O que acaba tendo é o nosso Δm, ou seja, o que o imediato vai dar para cada marinheiro, é x menos 3 sobre 4 menos 1 sobre 2. É isso aqui mesmo? Deixa eu só ver se eu não estou me perdendo. Isso aqui mesmo. Isso vai ser x menos 11 sobre 8. Tudo bem? Algum problema? É menos 11? Não, menos 7, perdão, menos 7 x menos 7 sobre 8. Isso é o Δm, né? porque o MMC aqui, ó, Pega o MMC aqui, vai dar 4, 7, 8. Esse é o nosso Δm. Tudo bem? Então, o marinheiro 1 vai ter x menos 1 sobre 2, mais x menos 7 sobre 8. Isso vai ser 4x menos 4, mais x menos 7 sobre 8. Isso aqui é 5x menos 11, sobre 8. Isso é o que o marinheiro 1 vai ter. Já o marinheiro 2, ele vai ter o quê? Ele vai ter x menos 3 sobre 4, mais x menos 7 sobre 8. Isso aqui, no fim das contas, é 2x menos 6 sobre 8, mais x menos 7 sobre 8. Isso é 3x menos 13 sobre 8. Isso é o que o marinheiro 2 tem. Só que, o que aconteceu? Eles foram olhar o quanto cada um tinha, é, e a razão entre os dois marinheiros, entre o número de moedas que cada um tinha, aqui, deixa eu ver, sabendo que a razão entre as moedas ganhas pelo primeiro e pelo segundo foi de 29 sobre, sobre 17, qual era o número de moedas? Ele está falando para a gente que, ah, isso aqui é m'1, né? Porque m'1 é m1 mais Δm, m'2 é m2 mais Δm. Mas enfim, então, eles pegaram o número que cada um tinha. Fizeram a razão e viram que para cada 17 moedas que M2 tinha, M1 tinha 29. Ou seja, substituindo os valores que a gente tem, a gente acaba tendo o quê? A gente acaba tendo 5x menos 11 sobre 8 sobre, sobre 3x menos 13 sobre 8. Cut, cut, isso aqui é igual a 29 over 17, beleza? Então, beleza, fazendo cruz-credo aqui, a gente vai ter 5x menos 11, Aqui, ó, cruz-credo. Vamos ter 5 vezes 17x menos 11 vezes 17 é igual a 3 vezes 29 vezes x menos 13 vezes 29. Vamos isolar o x, porque x é o número de moedas que tinha no início do baú, que é o que ele quer saber. Então, vamos ter x vezes 5 vezes 17 é 85. Menos 3 vezes 29, que é o quê? 87. Isso é igual a 11 vezes 17 menos 13 vezes 29. Aí é de capotar o corsa. Peraí. 170, 187 aqui é. Caralho, tá, 13 vezes 30, 390. Uh, tira 13, isso aqui vai dar 387. Não, 37,7, se não me falha a memória. Então, eu vou ter x sendo igual. a é, x, perdão, eu vou ter menos "-2x", sendo igual a 377 menos 187, isso aí é o que? Isso aí é 190? Menos 190? É isso? Não, é menos 290. Espera, agora estou confuso. Vamos lá, vai. 377. É, eu estou certo, 13, né? 13, 13 vezes... Socorro, sou muito, eu não sei matemática básica. É, 3, 390 menos, menos 13, é, 377 menos 187. Isso aqui vai dar 100, 190, é, 190 mesmo. Então, x é 85. Ou seja, haviam 85 moedas no baú no começo. Quer só uma prova? Ora, ah, não vou provar não, coloca, coloca x igual a 85 aqui, tu vê que rola Não, não é 85, é 95, 95 x é igual a 95, né, porque 190 por 2 é 95 Tudo bem? Fechou, né? Então, é isso, cara, questão linda É Qual item que é esse aqui? É o item B, 95 moedas Tudo bem? Galera, é isso, próxima questão Xandinho, como sempre, faz o que você faz de melhor. Questão 19, Ita 1990. Uma linda questão de geometria plana. Na figura ao lado, O é o centro de uma circunferência. Sabendo-se que a reta que passa por E e F é tangente a esta circunferência e que a medida dos ângulos 1, 2 e 3 são dadas, respectivamente, por 49 graus, 18 graus e 34 graus, determinar a medida dos ângulos 4, 5, 6 e 7. Nas alternativas a seguir, considere os valores dados iguais às medidas de 4, 5, 6 e 7, respectivamente. Ou seja, 4 é primeiro, 5 é o segundo, 6 é o terceiro, 7 é quarto. Beleza, está aqui a nossa figura. Vamos encarar. Então, atrapalha bastante, né? 1, 2, 3, 4, enfim. Vamos substituir o que nós sabemos. Primeiro, vamos pegar a borracha aqui. Vamos lá, olha só. Fala que ó, 1, 2 e 3, 49 e 18, 184, respectivamente. Ou seja, 1, 49. Então, no lugar de 1, um, 1, um, pelo que eu interpretei, é esse carinha aqui, ó. Aqui, que tá aqui. Então, apaga. E coloca 49. Vou botar aqui, ó. 49 graus. Beleza. Ó, 2, 18 graus. Então, 2. Bom, pelo que eu entendi, né? Deve ser esse cara daqui. apaga o 2 aqui. E aqui, ó. 18 graus. Ok. E 3, 34 graus. 3 aqui embaixo. Vamos apagar. Vou colocar 34 graus. Bora que bora, galera! Beleza! Determinar a medida dos ângulos 4... Aqui ó, o 4. 4 seria esse ângulo aqui. Deixa eu apagar. Vamos apagar. E o 4. É esse ângulo aqui ó. Eu vou deixar, vou, vou usar cores então. Para diferenciar. O 4 vai ser azul Vamos botar aqui ó. O 4 é um ângulo em azul. O um azul. Beleza? 5. Esse carinha aqui, ó, pelo que eu entendi, né? O 5 é esse aqui, certo? 5 eu vou colocar em verde. Vou apagar o 5 aqui, ó. Apagando, vou colocar aqui em verde, ó. Então o 5. E facilita, a gente ganha um espaço para trabalhar e escrever os valores numéricos. 6 seria esse cara daqui. Vou apagar ele aqui e o seis eu vou colocar em roxo. Seis em roxo. Tá. Aqui. O seis. Seis em roxo. Falta só o sete. Sete. Vou colocar o sete em laranja. Aqui. E o 7 em laranja sem erro, beleza? Ok. Vamos trabalhar então com a figura aí. Vamos usar vermelho mesmo para trabalhar com a figura, tá? Bom, tá muito fácil achar o azul, né? Porque tem um triângulo aqui, ó. Claramente. Ó. Tem um triângulo. E a gente sabe que a soma dos ângulos internos de um triângulo na geometria plana euclidiana é sempre 180 graus. Certo? Ou seja, 49 mais 34 mais esse ângulo tem que dar 180 graus. Então, basta fazer 180 menos 49 menos o 34. É só fazer isso, tá? Só fazer continha. Vamos fazer com calma. 180. Vamos tirar primeiro o nosso 49. 180 menos 49 vai dar pra gente 131. 131 tira 34, vai dar pra gente 97. Então, esse carinha aqui vale. 97, ou seja, o ângulo em azul, o 4, 97 graus. Vamos lá, a letra A dá pra eliminar? Não, porque aqui tá 97. A letra B dá 102, não é 102? É 97. <laughs> Elimina a letra C, porque não é 92, é 97. A D fica e a E fica, tá? Porque aqui é 97, 97, 97. Beleza, ok. Agora, o que dá pra gente achar? Ué, é... Vamos utilizar uma técnica aqui bem interessante, que é o seguinte. Se quiser fazer em ordem, vamos fazer em ordem então, né? Vamos achar agora o, o, o verde, que seria o nosso 5. Perceba que esse ângulo em verde, ele é um ângulo inscrito, certo? Aqui, ó. Ele é um ângulo inscrito. Se liga, se liga, se liga, se liga. Estou marcando aqui, ó. E ele enxerga esse arco aqui, ó. Como ele é verde, vou botar o arco em verde, ó. Enxerga esse arco aqui. Correto? Ele enxerga esse arco aqui. Mas só ele enxerga esse arco? não olha só vou botar aqui em preto esse ângulo aqui ó que eu estou marcando em preto também olha para esse arco olha só tem aqui aqui ó também olha para esse mesmo arco o que que significa ele tá esse ângulo em preto também é ângulo inscrito isso significa que eles são ângulos de mesma medida ou seja são ângulos congruentes beleza então, será que é fácil achar esse ângulo aqui? Porque se achar esse ângulo, você acha esse, tem a mesma medida. Só que achar esse ângulo aqui é molezinha. Por que, que é molezinha achar esse aqui? Bom, você tem inúmeras formas de fazer isso. Uma forma de você fazer é olhar para esse triângulo aqui, ó. Não é a única forma, mas você pode olhar para esse triângulo aqui. Se você olha para esse triângulo, você tem esse ângulo, você tem esse 34, e você tem esse ângulo aqui, ó, todo, ó. Esse ângulo todo aqui, ó. Que seria a soma do 49 com 18. Beleza? E aí faz isso que você já sabe: 180 menos esse 34, menos esse 48, menos esse 18. Vai dar o ângulo que você tem aqui. Deu pra entender? Então você pode fazer isso. Vamos fazer? De novo. É, você junta isso aqui: ó, 49 com 18. Né? Quanto ele dá 49 mais 18? Se você quiser fazer assim: ó, 49 mais 18, vai dar pra gente? 67. Então, pra achar esse ângulo aqui, basta você fazer 180, tirando o 34. 180, tirando o 34. E depois tira o valor que você encontrou. Ou seja, tira o 67. Então, tirando o 67, vai dar 79. Então, esse cara aqui vale 79. Mas se esse ângulo aqui vale 79 graus, esse aqui também vale 79 graus. Certo? E tem medidas iguais. Então, aí você já acha 79 graus. Vou anotar aqui, ó. Esse cara é 79 graus. Se quiser deixar anotado que esse aqui é 79, não tem problema, né? 7,9. Não tem espaço para botar pequenininho. Tu sabe que é 7,9 aqui, tá? 79 graus. Beleza. Bom, já dá para eliminar a letra A, porque aqui tá 78, né? 78, é 79. E aqui é 80, tá errado, já pode eliminar a letra E, porque é 79. Então só pode ser a letra D. Tá ali, ó, 79. Nessa então, forma a gente finaliza a questão 19. Vamos para a questão 20. Tô brincando, tá? Calma, ainda vou achar os outros, tá brincadeira. Enfim, no caso já deu para responder, mas vamos vamos encontrar as outras opções. Brincadeira, é sempre bom até o final, né? Tem que praticar, Na hora da prova não, claro. Na hora da prova passa para a próxima questão. Mas como estamos aqui, estamos aqui, para treinar. Isso acaba sendo muito importante. Então estou fazendo em ordem, né? Vamos ver agora o, o roxinho, né? O 6 que seria esse cara daqui, ó. Roxinho, roxinho. E o que, que, que eu faço com esse roxinho? E agora O que a gente pode fazer com ele. Olha só o que eu vou fazer. Olha só o que eu vou fazer. Bom, é, dá para encontrar também de maneira tranquila. Não tá em preto mesmo? Esse ângulo aqui. Como assim de maneira tranquila? Perceba que ele é um ângulo inscrito, certo? E ele olha para qual arco? Esse arco menor BD. Concorda? Ele olha para esse cara aqui, ó. Só você olha para isso aqui, ó. Ele vem aqui e vem aqui, certo? Ele olha para esse carinha. Mas esse ângulo aqui, ó, de 18 graus, também olha. Olha só, aqui, ó. Também olha para esse mesmo arco. Certo? Então eles são, a, são ângulos de mesma medida, são ângulos congruentes. um ângulo aqui é de 18 graus também. geometria polêmica é muito bonita, né? Ah, oh, meu Deus, isso aqui é uma maravilha. Vamos marcar ali 18 graus. Bom, já que eu achei esse 18 graus, agora como é que eu posso fazer pra achar esse roxo? Eu posso usar esse triângulo aqui, ó. Uai, triângulo. Esse triângulo aqui, ó. Beleza? O que a gente faz? Posso fazer, ó, é só fazer 180 e tira, ó, eu vou, eu vou pegar a junção desse com esse E a junção desse com esse Né? Com esse, desse com esse Aí faz 180, menos o resultado disso, menos o resultado disso, que vai é dar o que a gente precisa, tá? No caso, então vai ser o quê? Você faz 34 mais 18 34 mais 18 daria pra gente 52 Deixa eu notar tá pra não esquecer, 52 E aqui, ó, a gente já fez, né, dá 67, não era isso? 49

61, tá, beleza aqui, ó, Bateu, 61, tranquilo Falta só achar esse carinha daqui E agora, como é que a gente faz para achar Esse carinha daqui? Ih, Xande, já sei ele O enunciado fala Que é e F Aqui, ó, fala que a reta que passa Por E F é tangente, ou seja, isso aqui ó Que passa por E F é tangente Ou seja, isso aqui É um ponto de tangência Ah, então esse carinha aqui com ponto de tangência A gente já sabe que isso aqui faz 90 graus Certo? A gente não tem essa ideia, faz 90 graus? Ou seja, se aqui é 49, aqui é 18, quanto que vai ser esse ângulo aqui? 90 tira 49, tira 18, certo? Porque a soma disso aqui tem que dar 90. Né, Xande? Né, Xande? Né, Xande? Né, Xande? Então faz 90, tira 49, 41, tira 18, então é 23. Opa, aí ficou fácil, né? Você pode fazer isso aqui é ângulo externo, faz 23 mais esse, dá 61, certo, Xande? Errado! Errou! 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 errou. Como assim? O que, que eu errei, Xande? Tá errado? O que que tá errado? O que, que tá falando de comentário? Tá errado. Ai, ô! Eu... Mas o que que tá errado, Xande? Ué, Xande, faz 90 graus, não faz? Cuidado! Raio com tangente faz 90 graus, certo? isso aqui é tangente. Olha a pegadinha da questão. No caso, não influencia. Mas isso aqui não é raio, ó. Isso aqui não é diâmetro, não, cara. Não passa pelo centro. <laughs> o centro tá aqui, ó. Tu não pode falar que isso aqui é raio. Como se aqui o centro tivesse aqui, raio com tangente. Raio com tangente vai 90. Só se fosse daqui, ó. Daqui. Aí beleza, daqui até aqui é 90. Tá <laughs> é uma pegadinha do Itaís, se ela é discursiva. Cara, se ela é discursiva e tu sem querer vai a 90, tô então aqui é o 23, aí tu acha facilmente o cara, tu ia errar o último, cara. Tu ia perder um pontinho de bobeira. Tu ia errar o, esse ângulo aqui, tu não ia chegar no 27. Aí tu, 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 não, Claro, ia ser discursivo, não ia ter opção pra tu marcar, né? Aí tu ia errar. Então tem que ter cuidado, tem que olhar isso. O centro tá aqui, ó. Não passa pelo centro. Só que isso aqui, isso aqui não é. Isso aqui, ó, se, eu, aqui se eu marcar aqui, ó. Se eu pegar o ponto médio, isso aqui, isso aqui não é raio. Não é raio, beleza? Tem que ter esse cuidado. Então cuidado, é, isso não é raiz. Não pode falar, ah, é 90 e aí você acabou. Então cuidado, tá? Não pode fazer isso não. Ah, então como é que a gente faz então, para achar esse ângulo aqui? Realmente a ideia que foi passada é interessante. Se você achar esse ângulo aqui, fica moleza, porque você tem esse aqui que é o externo, esse, mas esse é igual a 61 Então achando esse aqui, acabou a questão, né? Fica tranquilo. E para achar esse ângulo não é difícil não. Marca carne de preto aqui. O que, que não é difícil? Porque se você olhar esse ângulo aqui, é um ângulo de segmento que a gente fala, né? E ele pega qual arco? Esse arco é D aqui, ó. Ele pega esse arco. Só que, olha só que maravilha. O de 34 também olha para esse mesmo arco. Olha só. Já falei pra vocês, geometria plana coisa linda, né? Meu Deus, isso aqui é muito bonito, não é possível, cara. 34, ó, olha pra esse mesmo arco. <laughs> então isso aqui é 34? Aqui é 34, né? porque a gente pega, é, olha para o mesmo arco, né? O ângulo de segmento a gente pega metade disso aqui e o de inscrito também a gente pega metade. Então tem é a mesma medida. Beleza? Então, é 34, simplesmente. Então, aqui, ó, é 34 graus. O que, que significa 34? Que, na verdade, esse ângulo aqui, ele é maior que 90, né? Inclusive, a gente sabe fazer a conta aqui? Vamos fazer. 49 mais 8, a gente já fez várias vezes, deu 67, mais o 34, vai dar 101, entendeu? Então, esse ângulo aqui, na verdade, não é 90, ele é 101 graus. Então, cuidado aí, tá? Tá, ele não serve pra nada, eu só tô mostrando. E agora ficou tranquilo, né? Porque esse, pra esse ângulo aqui, mais isso aqui, tem que dar 61, Certo? Então, basta isso mais isso. Né? Se eu chamar isso aqui de alfa, sei lá, seria alfa mais 34 igual a 61. Para achar alfa, bastaria jogar o 34 pro lado subtraindo do 61. Né? Ou seja, é só fazer 61 tira 34. E acabou. Então, vamos lá. É 61 menos 34 dá 27. Então, esse cara aqui é 27 graus. Então, é 27 mesmo, tá? Direitinho, tudo certo. E fechou essa questão. Beleza? <laughs> Vale a é questão 20. Eu sei, vai dar saudade, se vai sentir saudade de mim, se curtiu o conteúdo, se curtiu a maneira que eu faço as questões e tudo mais, cara, é sério, eu ficaria honrado se você checasse o meu canal pro Virando Olímpico. O Virando Olímpico é um canal focado 100% para ITA, IME, AFA, Olimpíadas, conteúdo de matemática, física e química de alto nível. certo? Então, assim, chega no momento mexan, mas se me curtiu para matar a saudade dá um oi ali, se inscreve, dá like, compartilha, sei lá, faz o que você quiser. E vamos embora. Questão 20 de matemática. Essa questão é a prova do que todo iteano precisa saber. Geometria analítica noita tem dois tipos. Tem o tipo de questão que ela é hard, não necessariamente na dificuldade da questão, na interpretação, no entendimento, mas que vai ser o famoso Armstrong Famoso astronauta, ou seja, braço pra caralho e engole o churo. E cara, Braço pra caramba e engole o churo. Tem questão que é assim. Só que tem questão também que não é assim. A imensa maioria das questões de geometria analítica do Ita, até hoje, não é só a ah, é no década de 90, não, até hoje. Até hoje, muita questão de geometria analítica do Ita você mata fácil com geometria plana. Ou simplesmente. Montando um bom desenho E essa é a prova disso Vamos lá, questão 20 Sejam as retas R e S Dadas respectivamente Pelas equações 3x, 3x menos 4y 2 igual a 0 E 3x menos 4y mais 4 igual a 0 Considere L e idiota Os lugares geométricos do centro da circunferência Que tangenciam si, simultaneamente R e S Uma equação que descreve o L e o idiota É dada por Pausa e tenta resolver Escuta, vamos lá O que que quem está preparando o preto já deve saber na cara? Não pode ser essa, nem essa, nem essa Nossa, por quê? Mano, tem que saber na lata essa já Na lata E por que disso? Simples Essas duas retas aqui São paralelas Você concorda comigo? Olha o que ele está pedindo Considere o lugar geométrico dos centros das circunferências Que tangenciam simultaneamente ambas as retas O que isso quer dizer? Pensa na figura. Vamos montar um plano cartesiano bem rudimentar aqui, só para a gente entender mais ou menos o que está acontecendo, que ele está pedindo. Aqui. Aqui é o nosso eixo Y, que é o nosso eixo X. E vamos montar as retinhas aqui. Certo? Beleza. O que está acontecendo é o seguinte: temos uma reta, aqui é o ponto 1. Temos uma reta assim. E ambas são paralelas. Por que são paralelas? Duas retas são paralelas, sei lá, R paralelo a S, se e somente se o coeficiente angular de R é idêntico ao coeficiente angular de S. Só que o que é o coeficiente angular de R? O coeficiente angular de R é dado como sendo, ó, dado uma reta Ax mais By mais C igual a zero, onde A, B e C são os coeficientes dos termos x, y e C, o termo independente. É, temos o seguinte, que o coeficiente angular dessa reta é dado por menos b sobre a. E isso é um fato notável para aluno do ensino médio. E o que acontece? Putz, se eu tenho, sei lá, uma reta ax mais by mais c igual a zero, e outra, rx mais y mais q igual a zero, e eu falo para tu que a igual a r e b igual a s, ué, então, se eu fizesse a razão menos r, perdão, se fizesse a razão menos s sobre r, que seria o coeficiente angular dessa reta aqui de baixo, Ué, se S é igual a, a A, B e R é igual a A, os coeficientes singulares são iguais, então são paralelas, tudo bem? E tá, você fala, tá, tudo bem, então por que, que, teria que ser, eu poderia que ignorar A, B, a, C e a D? Simples. Porque penso o seguinte, eu tenho duas retas, eu tenho essa aqui como sendo a reta S e tem a outra reta daqui, que é paralela... A de baixo, ou mais ou menos paralela, que é a reta S. Ah, como é que você sabe que passa pelo ponto 1 e ponto 3? Joga esses pontos nas equações respectivamente, você vai ver que passa. Certo? Vai dar igual a zero. Mas enfim. Mano, pensa, eu tenho que ter. Qual que, que, que será o lugar geométrico das retas que vão tangenciar simultaneamente RS? Vamos pensar. Ora, eu quero. eu posso ter uma circunvância que tem o centro aqui? Não posso, por quê? Porque primeiro de tudo que essa reta vai ser secante, vai ser secante a circunferência, Não né? Pensa. Uma, algo assim. Essa reta é secante, então não pode ser. Aqui embaixo também não pode ser pelo mesmo motivo. Então a reta tem que estar entre as, Então, perdão, o lugar geométrico dos centros tem que estar aqui no meio. Então, beleza. Mano, se tivesse que chutar, onde tu acha que está aí? Mano, se eu tenho, vamos supor, um centro aqui. Putz, ele tem que ir aqui distar de dessa reta e dessa. Ele, lá, vamos pegar outro centro. Ele tem que estar dessa reta e dessa. E assim por diante. Qual é o nome do lugar do geométrico dos pontos que distam de duas retas paralelas? Uma reta, porra! Então tem que ser uma reta. Precisa ser uma reta. E mais, vai ser uma reta que. Vamos supor que eu pegue um ponto qualquer genérico aqui na reta esse ponto aqui. Se eu projetar esse ponto na reta de baixo, eu vou ter outro ponto aqui. E se eu calcular o ponto médio entre esses pontos A e B, eu vou chegar no ponto M. A reta que contém todos os centros tem que passar pelo ponto médio desse segmento. Por quê? Porque esse segmento tem que ser igual a esse para os raios serem iguais. Para que a circunferência tangencie si ambas essas retas. Então, tem que estar na reta, entre aspas, mediatriz. Tudo bem? Então, de novo, vai ter que ser uma reta. Então, ou seja o que, que eu posso concluir aqui portanto Opa. Que, que eu posso concluir aqui portanto que o lugar geométrico da, das re... dos centros de circunferência vai ser uma reta que passa pelo ponto médio e sempre vai passar por todos os pontos médios das retas RS ou seja vai ser uma reta que é paralela a ambas uma reta sei lá, que ela vou chamar de quê é uma reta é Q que é paralela a R que é paralela a S. Se é paralela a ambas, não pode ser a C, não pode ser a D e não pode ser a B. Por quê? Porque esse termo esse termo ora, tem que ser iguais ou pelo menos múltiplos desses termos aqui. Se tivesse, por exemplo, uma reta 6X menos 8Y, aí o bagulho embaça. Porque também, também poderia ser uma opção. Porque o coeficiente angular seria menos 8 sextos, que é menos 4 terços. Que perdão não é isso enfim que seria igual aos outros então você tem que excluir essa e essa ai ah, que essa porque aqui está mais e não está menos o coeficiente angular ao invés de dar é, mais, 3x sobre 4, mais 3 x sobre quatro mais três quartos ia dar menos três quartos o que é diferente obviamente de 3 quartos portanto não teria o mesmo coeficiente angular teria um coeficiente oposto logo não seria paralelo tem que ser paralelo então na lata você tem que saber o seguinte que não pode ser a c não pode ser a d não pode ser b só pode ser a, a ou pode ser a e. Assim que Iteano tem que pensar na hora da prova. Beleza? Tranquilo. Agora, você pensando um pouquinho mais, você já sabe que não é aí. Só pode ser A. Por que disso? Olha que louco. Vamos pegar x igual a zero. x igual a zero. Pensa o seguinte. Se em x igual a zero, a reta S passa no ponto 1. Lembrando, a reta S é essa daqui. E a reta r passa por, pelo ponto 3 e aqui é 12. Ó, aqui é 4 na reta S e passa no ponto 1. Aqui é 12 passa no ponto 3. Meu irmão, se o coeficiente, é, perdão, se o termo independente da reta for menor do que 4, a reta tem que estar aqui embaixo. Tanto é que se você fizer x igual a zero para essa reta daqui, você vai ter o quê? Você vai, vai ter 3 vezes 0, então 0, Menos 4y. Menos 8 é igual a 0, portanto, y é igual a menos 2. O que está fora desse miolo aqui. E você sabe que a reta tem que estar tá aqui para ser tangente. Para ser que das retas. Ou seja, só pode ser a letra A. E, de fato, é isso. É assim que tem que pensar. Agora, como é que você faz isso na marra? Na marra, você faz o seguinte. Ó. Deixa eu despoluir um pouco aqui. Como é que você faz isso na marra? Ou seja... Usando conhecimento mesmo, não só a malandragem de iteano, imiano e etc. Você faz isso da seguinte maneira: ó. Vamos lá. Da seguinte maneira: A maneira mais lá, rápida seria por geometria plana. Vamos pensar: aqui é o ponto 1, aqui é o ponto 3. Então esse segmento aqui vale 2. Confere, confere. O que acontece? Vamos pegar, por exemplo, a reta S. A reta S ela é 3x menos 4y mais 4 igual a zero. Tudo bem? Beleza. Quando x é igual a zero, y é igual a 1, né? passa pelo ponto 1. E seu coeficiente angular, assim como o da reta s, vai ser, isolo y. Eu tenho que y vai ser 3x sobre 4 mais 1. Certo? Logo, o coeficiente angular é este aqui. Logo, é 3 quartos. Tudo bem? Beleza. Só que lembra, numa reta, quando eu tenho y igual a mx mais h, m é o coeficiente angular, m, o coeficiente angular vale a tangente do ângulo de inclinação da reta. Ou seja, esse ângulo θ aqui da reta possui tangente 3 quartos. Só que qual que é o triângulo que possui tangente 3 quartos? O mito do triângulo 3, 4, 5. Tanto é que você né, pegar aqui a tangente θ 3 quartos, né, 3 sobre 4, oposto para o adjacente, 3 sobre 4, 3 quartos. E aqui é 90 sobre θ. Concorda? Porque, olha, é triângulo retângulo, aqui é θ, aqui é 90 menos θ. Então, por exemplo, a tangente de 90 menos θ seria é, 4 terços. Né? Mas por que eu estou falando isso? Pelo seguinte. Para eu, eu achar a reta, eu posso fazer duas coisas. Eu posso usar Teorema de Tales. Que seria o que? Você aplicar as proporções, certo? Pensa. Se esse comprimento é igual a esse, visto que eu vou, que eu vou eventualmente ter uma circunferência que tangencia é, ambos os pontos, não aqui, né? Mas, enfim. Aqui vai ter que ser igual a aqui teorema de Tales. Então, por quê? Porque, olha só. Se eu pego, por exemplo, um segmento que é perpendicular a ambos, aqui. Esse é igual a esse. Né? Deixa eu despoluir a figura de novo, está muito poluído. Aqui. Vamos pegar aqui o Teorema de Tales. Segmentos proporcionais. Sim, existe uma circunferência aqui que vai tangenciar esse ponto e esse. Tudo bem? Só que lembra, ponto de tangência de uma circunferência numa reta faz 90 graus com essa reta. Tem que saber disso. E como é raio, por definição, isso é igual a isso. Só que se isso é igual a isso. Teorema de talhes proporções, esse segmento daqui está para esse, assim como esse está para esse. Só que se esse é igual a esse, esse segmento daqui é igual a esse. E o que que isso é importante? Ora, se esse segmento grandão aqui faz o 1 e para o 3 no y, e esse é igual a esse, ora, então o tudão é o dobro disso aqui. Ou seja, esse segmento daqui faz o 1 e para o 2. No y. O que isso quer dizer? Quer dizer que eu vou ter uma reta y igual a 3x sobre 4, por quê? Porque essa reta do lugar geométrico das circunferências tem que ter o mesmo coeficiente angular, mais um coeficiente linear k. De tal maneira que quando x é zero, o y é 2. Ou seja, fazendo x igual a zero, né, porque aqui é o ponto x igual a zero. Ou seja, fazendo x igual a zero aqui, eu vou ter que y é igual a 2, então 2 é igual a k. Né? Ou seja, y é igual a 3x sobre 4 mais k, x é zero. Só que eu sei que y, quando x é zero, y é 2. Logo, k é igual a 2. Portanto, eu vou ter a reta y é igual a 3x sobre 4 mais 2. Se eu desenvolver para a forma geral da reta, eu vou ter 4y igual a 3x mais 8. Passa tudo para um lado, 3x menos 4y. É, mais 8 é igual a 0, que é a letra A. Pessoal, foi um prazer. Muito obrigado mesmo. Dá uma passagem no canal. Certeza que você vai curtir. Xandão, valeu pela oportunidade. Adorei gravar contigo. Sério, foi muito bacana. Adorei fazer as questões. Valeu muitíssimo a pena. Espero muito mais parcerias dessa no futuro. Tá ultra convidado para aparecer lá no canal. Do que você quiser, o pódio é seu. E é isso, pessoal. Muito obrigado, falou, abraço, amor no seu coração, bons estudos e tchau! Gostaria de agradecer imensamente ao Luiz por ter aceitado o meu convite de participar aqui no canal. Realmente fiquei muito feliz. Luiz, muito obrigado mesmo. Cara, você é sinistro, você é muito brabo. Valeu mesmo, cara, valeu mesmo. E tamo juntão aí, o canal que tá sempre de portas abertas. Faz o um merchan aí pro canal e tudo mais. Tamo junto, valeu! Galera, é o seguinte, meu canal, como o Shane disse várias vezes, vai estar na descrição desse vídeo aqui Dá like, dá uma olhada forte lá, certeza que você vai curtir Sério, eu tô publicando vídeo há mó tempão, desde 2016, etc. Tem, tem vários é, conteúdos, é, né, tem muita, né cara? Tem eletrodinâmica, tem gravitação, tem eletromagnetismo, tem tudo Nem todas as fases estão completas, mas tem muita coisa lá boa, tem lista que eu faço própria Tem muita coisa Então se tu quer ITA, se tu quer que se tu quer afas, se tu quer algum vestibular pica da galáxia em exatas certeza que o meu canal vai te ajudar, cara. Então dá uma olhadinha lá, tu vai curtir e fica atento que vai sair o site com uma porrada de material, dica de te ano, a porrada de coisa você vai curtir, beleza? Nós.